sobre a importância da engenharia para a indústria mineral, compartilhando o conhecimento sobre os recursos minerais e as práticas de engenharia na região, incentivar a discussão sobre novas tecnologias e abordagens que podem impulsionar a indústria mineral, além de promover discussões sobre práticas sustentáveis na extração e beneficiamento de minérios, visando a preservação do meio ambiente e o uso responsável dos recursos naturais. Convidamos para compor a mesa o coordenador estadual do Colégio de Inspetores e Inspetor-Chefe em Teófilo Otoni, engenheiro civil Ulisses Guimarães, representando o presidente do CREA Minas Gerais, engenheiro civil Lúcio Fernando Borges. Convidamos também o coordenador do Grupo de Trabalho Cadeia Produtiva dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, engenheiro eletricista Fabrício Aristides Costa. Convidamos o senhor Alípio Barros Rodrigues, representando o presidente da Associação dos Municípios da Microrregião do Vale do Mucuri, o senhor José Amadeu Nanayoski Tavares. Convidamos também o prefeito municipal de Itinga, João Bosco Versiani Guzmão Cordeiro. Convidamos o vice-presidente da Câmara de Vereadores de Itinga, José Marcos Pereira Santos. Convidamos a professora Luna Ceci Oliveira Cantuária, representando o diretor-geral do Instituto Federal do Norte de Minas Gerais, Irã Pinheiro Neiva. Representando o reitor da Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, Heron Leiber Bonadimã, a vice-reitora Flaviana Tavares Vieira, para compor a mesa. Convidamos também o senhor Hernandes Souza, assessor da Diretoria de Mineração da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico. Convidamos o vice-presidente da Regional Vale do Jequitinhonha, da FIEMIG, José Balbino Maia de Figueiredo. FIENG. Convidamos o coronel da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais, Sandro Heleno, comandante da 15ª RPM. Os senhores compondo a mesa podem se assentar. Nós teremos agora uma apresentação cultural.
Bom dia. Gente, nós somos a banda Cuié de Pau, que é uma banda aqui local da cidade. É uma banda que busca resgatar um pouco da nossa cultura de identidade. Hoje nós vamos cantar primeiramente uma música que é composição nossa, que é a que dá o nome à banda. A música também chama Cuié de Pau. Essa música concorreu há pouco tempo no Violarte, né, de Minas Novas, Festival da Canção, de lá. A banda tem mais ou menos 2 anos, né, composta por mim, Wesley Barcelos, Carol Alves, Kenny Lionel e mais alguns integrantes que não puderam estar aqui hoje por conta de trabalho, né? No meio da semana é um pouco complicado. Mas vamos apresentar um pouquinho aqui o que a gente faz. A gente apresenta aqui na cidade em diversos momentos e festas culturais, em parceria com a Prefeitura Municipal. Mas outros eventos também, se vocês gostarem do som e quiserem contratar, viu, gente? Estamos à disposição. Primeira música agora, Cuié de Pau. Será? É nosso bebê. Será? Bate, mexe a colher. É doce de leite. Será? É mingau de me ver. Será? É nosso bebê. Isso é cuia de pau. Vai a chamar. Será? É farofa de angu. Será? É frango caipira. Será? Bate, mexe a colher. É só escrever. Será? É farofa de angu. Será? É frango caipira. Será? Isso é colher de pau. Bainha chamou. Agora nós vamos cantar mais uma do Cancioneiro Nacional mesmo, né? Todo mundo conhece essa, quem souber cantar e puder cantar junto com a gente. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. O teu cavalo peito no cabelo. Só 40
Agradecemos à Câmara Municipal de Itinga e à Prefeita Prefeitura Municipal de Itinga que não mediram esforços para a realização do seminário aqui na cidade de Itinga. O nosso muito obrigado. Agradecemos ainda a todos os conselheiros, inspetores, representantes de entidades, demais autoridades e convidados presentes nesse seminário. Registramos a presença das seguintes autoridades: vereador Manoel, vereador Paulinho, da cidade de Itinga, vereador Danilo, da cidade de Araçuaí, também a secretária de Educação, Cultura de Itinga, Marisângela Murta, o secretário de Esporte e Lazer, o senhor Márcio Andrade, o secretário de Administração, Flailson, também o senhor Efraim Rocha, presidente da OAB, Patrícia Magalhães, assessora do deputado federal Leonardo Monteiro, Ivanete Magalhães, representando a articulação do Movimento dos Direitos Humanos de Minas Gerais, Rogério Viana, assessor do deputado estadual Dr. Jean Freire, Geraldo Silva, assessor do deputado federal Reginaldo Lopes, Rita de Cássia, pediatra do Hospital de Araçuaí, ex-vice-prefeita e ex-secretária de Saúde da cidade de Araçuaí, o vereador Danilo Borges, além de vereador no município de Araçuaí, inspetor-chefe da Inspetoria do CREA Minas Gerais em Araçuaí e também faz parte do Comitê de Bacia Jequitrês. Itamar Matos,
secretário de obras de Araçuaí, Gisela Matoso, relações institucionais e governamentais da Sigma, também o senhor Francis Lei e o senhor Félix, representantes da Associação Vale Forte, o senhor Leonardo Teixeira, vice-presidente da Associação dos Geógrafos de Minas Gerais e membro do Comitê de Bacia Arruda e Velhas. Também destacamos a presença do ex-vice-prefeito de Minas Novas, Felipe Mota, e também do secretário de Finanças de Minas Novas, Alessandro, e do vereador de Minas Novas, Arlindo. Queremos também destacar a presença aqui de várias autoridades policiais na plateia. A partir desse instante, nós ouviremos as falas dos componentes da mesa, onde cada um terá de 2 a 3 minutos para se expressar. E, primeiramente, nós queremos passar a palavra ao engenheiro civil Ulisses Guimarães. Oi, agora sim. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, quero agradecer ao nosso presidente Lúcio Borges, né, por essa oportunidade de estar aqui representando ele aqui nessa seleta mesa, né, e cumprimentar ao pessoal que nos veio prestigiar, né, o coronel Sandro, o Hernandes lá da sede, a nossa querida pró-reitora, vice-reitora da UFGJM, o Alípio Barros da AMUC, o nosso prefeito Bosco, o nosso presidente da Câmara, o José Marcos, o Fabrício, coordenador do nosso grupo de trabalho, desenvolvimento, né, e de coordenação do Vale aqui, a professora representando o Instituto Federal e o Balbino representando a FIENG. Obrigado a todos pela presença. Gostaria de falar que o nosso conselho, além de fiscalizar as nossas profissões e direcionar, né, toda a regulamentação nossa, também presta esse serviço de desenvolvimento regional através dos grupos de trabalho de várias modalidades, né? No caso, na nossa aqui na região, é da mineração. Nós estamos reunidos há mais de três anos consecutivamente, com a participação de vários conselheiros, inspetores, né, e convidados também do CREA, que têm conhecimento, todos, a maioria daqui da nossa região do Vale do Jequitinhonha e Mucuri, que compomos essa parte, né, de fomentar esse desenvolvimento. Então, esse grupo tem um dever técnico, né, de, além de preservar o meio ambiente, além de preservar o território, além de preservar o cidadão que ocupa esse território, nós também temos o dever também de desenvolver essa região, né? Não podemos ficar com um subsolo rico, igual temos aqui na região, não só o que está em evidência o lixo, mas todos os minerais que compõem a nossa região aqui. Nós temos uma região muito rica em feldspato, em grafita, em caulim, em lítio. Temos as rochas ornamentais, nós temos a maior geodiversidade aqui da região, né? Nós temos também outros minerais, como minério de ferro, aqui próximo a Salinas, né? No Grão-Mogol, no distrito de Grão-Mogol, nós temos muito minério de ferro. Então, o progresso vai virar para o Vale, né? Nós estamos um pouco atrasado ou esquecido na parte de sustentabilidade, né, regional, desenvolvimento regional,
mas nós também estamos procurando trazer a infraestrutura, né, estudando toda a infraestrutura que cobrar do Estado, do governo federal, para trazer as infraestruturas para que nós possamos também verticalizar a indústria na região nossa. Não podemos ficar a vida toda só exportando matéria-prima sem agregar valor a essa matéria-prima. Então, nós devemos unir forças, né, com todos os entes envolvidos, com as empresas que estão aqui já implantadas ou implantando os seus trabalhos, para que possamos alavancar o Vale do Jequitinhonha e Mucuri, que é um povo que é considerado de DH mais baixo do estado e pouco desenvolvido. Então, nós temos que pensar tecnicamente em ajudar o desenvolvimento do Vale. E, com isso, o Conselho de Engenharia fica à disposição de todos para debater, para a gente convergir, né, os esforços para que possamos desenvolver os nossos vales aqui. E, desde já, quero agradecer a presença de todos, o convite e a participação de todas as autoridades aqui, civis e militares, né? Agradecer em especial à Câmara de Engenharia de Minas, aqui representada pelos três componentes, você vê a Câmara inteira, né, do CREA está aqui, poderia você ficar de pé para ser reconhecido aqui. É de grande valia os conselheiros, né, que estão aqui nos acompanhando. E desde já o agradecimento ao todo o público também, né, que vem nos prestigiar, agradecer à Câmara Municipal, ao prefeito Bosco, que nos tem apoiado, né, por esse apoio aqui. Eu acho que foi uma de grande valia escolher Itinga como sede desse evento, porque a maioria dos eventos ficavam fora do nosso eixo aqui. Então, quero agradecer aqui, prefeito, a receptividade, né, do senhor e da Câmara Municipal aqui de não ter nos recebido. E desejar a todos um bom evento. Bom trabalho a todos aí, se Deus quiser. Engenheiro Civil Ulisses Guimarães, coordenador estadual do Colégio de Inspetores e inspetor-chefe em Teófilo Otoni. Agora, com a palavra, o coordenador do Grupo de Trabalho Cadeia Produtiva dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, o engenheiro eletricista Fabrício Aristides Costa. Olá, bom dia a todos. Primeiramente, eu queria cumprimentar toda a mesa aí na pessoa do prefeito aqui, João Bosco. Queria cumprimentar a todos aí presentes também no nosso seminário aí, né, que veio prestigiar. Como fui apresentado aí, eu sou conselheiro, né, sou engenheiro eletricista, sou conselheiro da Câmara Especializada de Engenharia Elétrica do CREA Minas. Eu estou como coordenador deste grupo de trabalho pelo segundo ano consecutivo. No ano passado, a gente fez um bom trabalho aí de levantamento dos principais grandes projetos aqui da região, né? Tanto do Vale do Jequitinhonha quanto do Mucuri. Nesse ano, a gente entendeu que a gente precisava dar um foco maior sobre a questão do desenvolvimento da cadeia produtiva do minério, né, aqui nos nossos vales, né, que a gente entende que, né, é necessário esse desenvolvimento da cadeia produtiva para realmente ter um desenvolvimento da nossa região que a gente tanto espera, né. Esse grupo de trabalho, como o Ulisses já comentou aí, ele é formado por 13 profissionais, profissionais engenheiros de diversas áreas, geógrafos, agrônomos, e todos filhos aqui da nossa região, tanto ou do Vale do Jequitinhonha ou Mucuri. Todos não, tem um que é do Vale do Aço, que cola, né, tem muito a contribuir com a gente também. São profissionais extremamente capacitados, né, muito experientes, estão sempre engajados aí em diversas questões aí da nossa região. Então, eu queria aproveitar para, né, pedir para eles se apresentarem,
falar brevemente aí o seu nome, a profissão e de qual é a sua cidade, por favor. Estão todos aqui presentes. Guilherme, um minuto. Eu vou pedir para apresentar novamente, Josias, usando o microfone, porque está sendo transmitido e gravado. Por favor. Por favor. Professor Josias Gomes Ribeiro Filho, professor aposentado de engenharia mecatrônica pelo CEFET-MG, sou vice-presidente da Associação Brasileira de Engenharia Mecânica. E ex-diretor do CREA e ex-diretor também do CEFET-MG. Um abraço fraterno. Bom dia a todos. Eu sou Guilherme, engenheiro civil, inspetor da cidade de Almenara, formado na Universidade FUMEC em Belo Horizonte, e faço parte desse grupo aqui, que vocês vão sentir um pouco aqui do trabalho espetacular que essa turma vem fazendo, ok? Eu sou José Aparecido, sou engenheiro agrícola, sou um dos conselheiros do CREA na Câmara de Agronomia, pertenço a vamos dizer, esse grupo de trabalho, então, professor da UFVJM Campus do Mucuri e filho da terra, sou de Itambacuri. Obrigado. João Hilário, eu sou engenheiro de Minas, sou de Crisólita. E vou me apresentar melhor, porque eu vou falar à tarde e vou alongar um pouquinho mais na minha apresentação. Bom dia, eu sou Lucinha, de Araçuaí, sou engenheira civil e de segurança do trabalho. E faço parte do grupo e estou tão apaixonada pela mineração que acho que eu vou até acabar fazendo diária de Minas. Bom dia a todos e a todas. Eu sou José Marques, sou engenheiro civil, sou também de Araçuaí, tá? Sou conselheiro do CREA da Câmara Especializada de Engenharia Civil. Sou diretor executivo da Isocon Engenharia, com sede em Belo Horizonte, tá? Com uma boa experiência no ramo de mineração. Trabalhei na Samarco, Vale, prestando serviço, como Nexa Resource, antiga Votorantim. Estamos aqui também representando aí como conselheiro do CREA, fazendo parte do grupo de trabalho e à disposição para que nós possamos fortalecer e, de certa forma, dar evidência ao nosso Vale do Jequitinhonha. Bom dia a todos. Primeiramente, uma satisfação estar aqui, né? Meu nome é Gercide Caires, eu sou da região do Vale do Aço, atuo basicamente na siderurgia. Sou vice-presidente da Associação dos Engenheiros do Vale do Aço, a SEAVA, e também sou conselheiro no CREA. E faço parte desse grupo desde o ano de 2021. Agradeço aqui a receptividade e a oportunidade que nós estamos tendo aqui hoje, né, para que a gente saia daqui com maiores entendimentos. Muito obrigado. Leonardo José Teixeira, eu sou geógrafo. Estou aqui na região desde 1975, mas ativamente fui o primeiro secretário da primeira diretoria da Associação de Criador de Pequenos Animais do Médio Jequitinhonha, com sede aqui na Itinga. Ao mesmo tempo, fui também o secretário da Associação de Agricultura Familiar de Araçuaí, a Fruta Boa. Então, eu tenho uma vivência aqui no espaço, aposentei e estou arrumando minha casinha lá no Alfredo Graça, no caminho da Bahia Minas. Moro em Araçuaí, tenho endereço oficial em Araçuaí, tenho vivência lá. Já fui candidato a vereador para colaborar com os votos, que acabou elegendo 3 vereadores da bancada do PT na Câmara de Araçuaí. E faço parte do GT, sou o relator dos trabalhos desse grupo. Meu relatório é que presta conta para a diretoria do CREA. E, ao mesmo tempo, faço parte do Comitê de Bacia Hidrográfica do Velhas e do Arrudas. Era só isso.
Gente, bom dia a todos. Danilo Borges, engenheiro civil de formação, vereador do município de Araçuaí. Também estou como membro do Comitê de Bacia GEC3, que pega do Rio Piauí até lá na divisa com a Bahia, representando também os profissionais. E aí deixando bem claro aí a toda a sociedade civil e a empresarial, em Gisela, nós temos na inspetoria de Araçuaí aproximadamente 300 profissionais da engenharia, agronomia e das geossciências, hein, prefeito? Isso é muito importante. Não tem como a gente discutir esse tipo de seminário sem mencionar que nós temos, sim, mão de obra qualificada tecnicamente. Somos 300 profissionais dos diversos moldais. Estou à disposição. Faço parte desse grupo, né, o qual agradeço muito a oportunidade, vista a experiência de profissionais com 40, 50 anos no setor, visto que eu estou aí também há pouco tempo, mas estou mais atuando na questão da política, mas estou à disposição. É, muito bom, obrigado aí a todos. Eu não comentei, eu sou de Minas Novas, né? Sou nascido e criado em Minas Novas, que está muito bem representado aqui pelo nosso vice-prefeito, Felipe Mota, secretário de Finanças, Alessandro, vereador Arlindo e meu grande amigo ali, Carlos Adão. Queria agradecer pela presença. Queria agradecer também ao prefeito, ao pessoal da Câmara, na pessoa do nosso vereador aqui, pelo empenho aí e apoio, né, no apoio pela realização desse evento, né, que é de extrema importância para a região. No mais, queria agradecer a presença de todos novamente, desejar a todos aí, né, que aproveitem o seminário da melhor forma, né. Esperamos ter aí grandes discussões aí, muito importantes e necessárias, né, para o desenvolvimento mesmo da região, que a gente tanto espera há muito tempo. Muito obrigado. Agradecemos. Agradecemos a presença das empresas que se fazem representadas aqui, Sigma, Ionic e outras empresas. No decorrer, a gente vai citando. Convidamos agora para a sua fala o senhor Alípio Barros Rodrigues, representando o presidente da Associação dos Municípios da Microrregião do Vale do Mucuri. Senhor Alípio. Bom dia a todos. Eu sou engenheiro civil e sou representante da AMUC, Associação dos Municípios do Vale do Mucuri e Jequitinhonha. E como o progresso chegou aqui na região, a nossa região também está tendo uns estudos lá e em breve vamos ter resultados com as empresas que estão nessa região aqui, nós estamos puxando para lá também. E os estudos estão sendo feitos e em breve vamos ter resultados. E hoje nós estamos aqui para agregar mais conhecimentos e levar para a nossa região também, junto com vocês aqui. Obrigado a todos. Convidamos para a sua fala o vice-presidente da Câmara de Vereadores de Itinga, José Marcos Pereira Santos. Bom dia a todos. É com grande satisfação, entusiasmo, que eu dou boas-vindas a todos vocês nesse importante seminário sobre engenharia acadêmica industrial do vítreo e outros minerais dos vales de Jequitinhonha e Mucuri. É um privilégio estar aqui representando a Câmara Municipal de Itinga para dar início a esse evento que reúne profissionais especialistas, autoridades interessadas em discutir um tema de extrema relevância para nosso município e toda a região. Vivemos em um momento de transformação e aceleração onde busca das fontes energéticas limpas, sustentáveis, se tornou uma prioridade global neste contexto de explorações minerais. Em especial, o lítio tem ganhado destaque como componente fundamental para a fabricação de baterias de lítio, impulsionando revoluções de mobilidade elétrica, armazenamento de energia, e revolução, por vezes, tem
potencial de criar oportunidade econômica significativa para nossas comunidades e nossos vales do Jequitinhonha e Mucuri. Temos em nosso território um valioso patrimônio natural como reserva, incluindo lítio e outros minerais estratégicos. Entretanto, para que possamos transformar essa riqueza em desenvolvimento sustentável, fundamentais os desafios e as oportunidades que se apresentam diante de nós. Isso envolve aplicações da engenharia de forma de responsabilidade sustentável e ética, garantindo que nossa comunidade locais se beneficie com o progresso. Esse seminário representa uma oportunidade única para a troca de conhecimento, experiência, melhorias e práticas, reunindo especialistas, gestores públicos, acadêmicos, empresários e todos interessados em construir um futuro próximo para a nossa região. A engenharia desempenha um papel fundamental na exploração desses recursos na construção da infraestrutura e do desenvolvimento tecnológico, terminando a extração do processamento dos minerais de forma responsável, ambiental e consciente. Além disso, a busca da solução que promove desenvolvimento social, inclusão de comunidades locais, impactos ambientais, será central em nossas discussões. Queremos que as indústrias do lítio e dos minérios dos vales de Jequitinhonha e Mucuri sejam um progresso, beneficiamento a todos, respeitando nossa cultura, nossa natureza e a nossa história. Finalmente, gostaria de agradecer a todos envolvidos nessa organização desse seminário e cada um de vocês por estar aqui hoje com determinação, compromisso, colaboração. Tenho certeza que podemos construir um futuro mais brilhante para nosso Vale do Jequitinhonha e Mucuri. Obrigado a todos vocês. Representando o diretor-geral do Instituto Federal do Norte de Minas Gerais, IFNMG, o senhor Irã Pinheiro Neiva, a professora Luna Ceci Oliveira Cantuária, com a palavra. Olá, bom dia, pessoal. Primeiramente, eu queria agradecer, né, o convite do CREA, na pessoa do senhor Ulisses Guimarães, né? Eu estou aqui representando o professor Irã, né, que está em licença paternidade. E se eu usar um pouquinho mais os minutos, eu peço desculpa, né, porque como servidora pública que sou, eu tenho a missão de divulgar a instituição a qual pertenço, que é uma instituição muito importante, né, interiorizada. E o Instituto Federal do Norte de Minas, o campus Araçuaí, ele vem exercendo muito bem seu papel, se consolidando na região como uma instituição capaz de formar pessoas. Na verdade, essa é a nossa missão. A missão do IFNMG é formar pessoas, transformar pessoas através da educação profissional, inclusiva, socialmente referenciada, contribuindo para o desenvolvimento socioeconômico sustentável. Então, a gente, né, o campus Araçuaí, a qual eu represento, vem desempenhando um papel de diversas maneiras, né? A gente, eu não sei se todos conhecem nossa instituição, ela está no campus Araçuaí, mas a nossa área de abrangência é bem grande, né? Inclusive o município de Tinga, o prefeito Bosquim está sempre lá, né? Um parceiro muito importante. O Instituto Federal do Norte de Minas, hoje, né? O campus Araçuaí fornece, né, entrega para a sociedade do Médio Jequitinhonha muitos cursos, né? Cursos superiores, né? Nós temos curso de administração, curso de desenvolvimento de sistema, nós temos o curso de gestão em saúde e temos vários cursos técnicos, curso em enfermagem, curso em agrimensura, meio ambiente, agroecologia, informática. Então, a gente está já exercendo o papel para esse momento há muito tempo, né? O Instituto Campos Araçuaí está na região há mais de 12 anos, né?
está inserido aqui há mais de 12 anos. E eu tenho que dizer algo também, né? Hoje eu estou como coordenadora do curso técnico em mineração. E eu acho que é um momento muito importante para nós. Eu estou aqui com o professor Rafael, que é meu colega, e eu gostaria de pedir aqui para os meus alunos, eu trouxe cerca de 12 alunos do curso, vocês puderem levantar aí, para poder se apresentar um pouco. Aqui é nossos alunos. É, são nossos alunos do curso técnico em mineração. Obrigada, meninos e meninas. É um orgulho, sabe, caminhar com eles. Eu venho caminhando com esses alunos há bastante tempo, em visitas técnicas, e como a Maria Lúcia falou, a gente se apaixona e não precisa fazer o curso de engenharia de Minas, não. A gente está com o processo seletivo aberto do curso técnico em mineração. Então, é importante dizer isso, não só o curso técnico em mineração. Nós temos aqui representantes das empresas, elas vêm recebendo grande parte dos nossos profissionais de todas as áreas, da engenharia agrícola e ambiental, acabei esquecendo de dizer. Então, eu venho trazer esse recado de agradecimento do professor Irã, de apresentar para quem ainda não conhece nossa instituição e dizer que ela precisa cada vez mais ser fortalecida. O projeto pedagógico e o curso de mineração foi um curso construído a várias mãos, inclusive com a parceria da UFVJM, a professora Flaviana está aqui. A gente quer aprofundar ainda mais essas parcerias. O campus de Janaúba é um grande parceiro do nosso curso. A gente precisa ainda aprofundar essas parcerias. E, para finalizar minha fala, aí é algo bem o pensamento, a minha ideia, o meu ideal de transformação social. Eu cheguei aqui, a gente observa muito, né? E eu estava sentada do lado de uma aluna e ela fez o seguinte comentário. Luna, tem várias fotos lá no fundo e eu só vejo uma mulher. E é uma mulher branca. Inclusive, nós temos ali uma mulher dentre as vereadoras, né? É um chamamento para a sociedade de que a gente só consegue uma transformação real da sociedade se a gente tiver as sociedades representadas nos espaços. Então, me chama muita atenção, eu agradeço a ela por ter me dado essa inspiração. É muito importante que a gente pense e convida as empresas também a pensar nessa mudança, colocando de fato nossas meninas, nossas mulheres nesses locais de trabalho. E do poder público, que acho que é muito importante dizer, e como mãe eu digo isso, para que uma mulher entre no mercado de trabalho, ela precisa de um lugar para colocar seus filhos. Então, que é importante também que o poder público se organize para que essas mulheres consigam, de fato, estarem nos locais apropriados que são de direito delas, né? Então, é isso. Obrigada. Convidamos para a sua fala, representando o reitor da Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, Heron Laiber Bonadiman, a vice-reitora Flaviana Tavares Vieira. Bom dia. Quero saudar aqui a mesa, em nome do nosso representante do CREA, Ulisses Guimarães. Agradeço muito a receptividade do prefeito aqui, João Bosco, ao líder do grupo de trabalho, Fabrício, aos demais membros da mesa. Saudar a todos vocês aqui que estão presentes para a gente conversar um pouco sobre esse tema. Em especial, saudar aqui os membros da nossa Universidade Federal, a qual destaco aqui a presença de nossa ex-aluna, né, a nossa engenheira civil, Jéssica, e o nosso também ex-aluno, Wesley Barcelos, formado em engenharia civil. Bom, pessoal, como apresentado, né, meu nome é Flaviana Tavares, minha formação é em ciências naturais e em química. Eu sou vinculada ao curso de engenharia química. E recentemente, junto com o professor Heron, nós fomos eleitos para a reitoria da universidade. Então, estou atuando na vice-reitoria da Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri há 2 meses.
e temos grande interesse nesse tema. Nossa universidade, ela está em 4 campi. Nós temos um campi em Teoflotone, em Janaúba, em Unaí e também em Diamantina. E nós contamos com 51 cursos de graduação, vários cursos de pós-graduação. Desses 51 cursos de graduação, nós podemos destacar que talvez seja de maior interesse hoje aqui os cursos de engenharia. Então, a gente destaca aqui a engenharia química, a engenharia mecânica, a engenharia de minas, entre outras engenharia geológica e outras engenharias que a gente tem. Bem como também a gente cita os cursos de humanas, que nós vamos precisar bastante deles também nessa nossa discussão, né? Bom, nossa universidade veio para os vales, ela está aqui nos vales, que é uma região geograficamente localizada e socialmente inserida. Ela veio com um grande objetivo de auxiliar e de apoiar o desenvolvimento da região. Então, nós trabalhamos não só com a formação humana, mas também com a questão de pesquisas, a formação técnica, a formação tecnológica e com a parte da responsabilidade também social e a sustentabilidade. Bom, então eu venho aqui reafirmar, né, o nosso compromisso enquanto universidade. Eu venho reafirmar nosso compromisso enquanto Universidade Federal para apoiar e auxiliar no desenvolvimento da região, mas é um desenvolvimento, sim, com pesquisa, com estudo, com a formação técnica, tecnológica, formação de recursos humanos, mas uma formação, mas um desenvolvimento também com responsabilidade ambiental e social. Então, é uma grande oportunidade para a gente estar discutindo esse assunto aqui hoje, porque a gente sabe que o Vale é muito rico, como a gente viu aqui, né, uma riqueza artística, uma riqueza cultural, mas também nós temos uma riqueza mineral. E essa riqueza mineral que traz para nós uma base econômica muito boa, mas traz também muitos desafios, os desafios desde a extração ao beneficiamento. Então, o que a gente quer aqui, conversando com todos vocês, com a experiência que todos têm, seja na sua formação técnica, seja na sua experiência de campo, é a gente tentar transformar essas dificuldades, esses desafios, em oportunidades. Então, eu desejo a todos um bom evento. Muito obrigada. Convidamos para a sua fala o senhor Hernandes Souza, assessor da Diretoria de Mineração da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico. Senhoras e senhores, bom dia a todos. Sejam muito bem-vindos a esse seminário. Meu nome é Hernandes Souza Soares, conforme apresentado. Eu sou engenheiro ambiental, minha graduação em engenharia ambiental em Belo Horizonte, na Universidade FUMEC. Eu sou assessor técnico de mineração na Diretoria de Mineração do Estado de Minas Gerais. Faço parte, componho câmaras técnicas do Copan, são mais de 5, eu não me lembro, não vou citar aqui agora, perdendo tempo falando de cada uma. Eu gostaria, primeiramente, de fazer um agradecimento a todos vocês que estão aqui presentes, ao CREA e ao prefeito de Tinga pelo convite, por estar aqui representando. Em seguida, eu gostaria de agradecer ao nosso secretário Fernando Passalho, o subsecretário Frederico Amaral, o meu superintendente Pedro Sena, a minha diretora de mineração Maria Eugênia, por permitir estar aqui falando aqui com vocês hoje. É uma tarefa muito importante assim, para mim profissionalmente, e eu tenho na minha cabeça a proporção do Estado de Minas Gerais em comparação com o país da França, né? Em dimensões territoriais, a gente está ali uma coisa bem próxima. É muito importante, a gente está falando aqui hoje, desenvolvimento econômico da região do Vale do Jequitinhonha e do Mucuri. Nós temos uma riqueza cultural, nós temos uma riqueza ambiental, nós temos uma riqueza geológica e principalmente mineral no nosso subsolo, né? E isso não está sendo jogado aqui de qualquer forma para vocês. Nós temos estudado isso, nós temos levantado isso,
E o fato é que não o governo de Minas Gerais só olhou para o Vale do Jequitinhonha, né? Durante muito tempo essa região foi praticamente, ela não foi esquecida, né? Mas ela teve sempre ali um pouco, não teve tanta atenção a qual merecia. Atualmente nós temos visto que o governo do estado de Minas Gerais, além de voltar os olhos para a região do Vale do Jequitinhonha, ele jogou isso no mundo inteiro. Hoje o Vale do Jequitinhonha do Mucuri, ele é visto no mundo inteiro. Eu não estou falando aqui de boca para fora, não. Jogar na internet, nós vamos ver que o mundo está vindo aqui em busca do que tem acontecido e de toda a riqueza mineral que nós temos, né? Não só da riqueza mineral, mas falando também um pouco, né, da nossa capacidade de mão de obra que nós temos aqui e da importante missão que nós temos de trazer o desenvolvimento econômico para a região. Muito obrigado a todos, tenham todo um bom dia. Convidamos para a sua fala o vice-presidente da Regional Vale do Jequitinhonha, da FIENG, José Balbino Maia de Figueiredo. Bom dia a todos. Queria cumprimentar nosso prefeito Bosco por estar dando toda a oportunidade do CREA fazer esse trabalho fantástico que está sendo feito. Cumprimentar o Ulisses e o Guilherme, que são amigos, e aí cumprimento a todos os profissionais do CREA aqui. Junto com o cumprimento à professora Luna, cumprimento a todos os docentes e decentes daqui. Cumprimentar o coronel Sandro, que é extremamente importante a presença da polícia no desenvolvimento de uma região. E esse prestígio é importante para a gente. Tentar ser breve para dizer que, cumprimentar a professora Maria José e a Ayrton aqui, do qual estendo o compromisso a todas as mineradoras, todos os mineradores que estão aqui e ao público em geral. Gente, esse evento que o CREA está fazendo, ele é de extrema importância para que a gente possa pensar no nosso futuro. E a gente não consegue fazer uma mineração estruturada sem a presença do CREA coordenando e fiscalizando o que tem sendo feito. Falo como minerador aí. Lá na FIENG, a gente discute muito sobre isso e a gente tem dado todo o apoio ao desenvolvimento do Vale do Jequitinhonha. O presidente Flávio, eu como vice-presidente, sou de Almenara, a gente tem focado muito aqui no Vale. Importante a gente dizer que, dentro das coisas que foram ditas aqui, nós falamos de pesquisa, nós falamos de desenvolvimento, nós falamos de infraestrutura, mas não existiria nada disso se nós não tivéssemos aqui a mineração, a indústria. É muito bonito a gente falar isso, mas se a indústria não vier e não se instalar e nós não apoiarmos para que elas estejam aqui hoje, a ferrovia não vem, o transporte não vem, todos os trabalhos de pesquisas, os alunos sairão frustrados porque não terão emprego, supermercado não vai aumentar a venda, hotel não vai ficar cheio. Então, a gente tem muito o que discutir aqui hoje e a gente saber que a gente precisa ver o desenvolvimento com outros olhos. Só assim a gente consegue fazer todo um trabalho pró-social. Se nós não tivermos dinheiro, nós não conseguimos fazer o social. E não adianta o poder público hoje jogar em cima das empresas uma obrigação da saúde, educação e do social, que é dele. Bosquim sabe disso. Então, nós temos que desenvolver a indústria, a mineração, o emprego, renda, para dar dignidade às pessoas, para diminuir o peso em cima do poder público. A gente sabe que o governo do estado tem dado um apoio fantástico. O Fernandes falou ali, o governador Zema, o secretário Fernando Passalho,
o João do Invest Minas tem realmente dado apoio para que as empresas possam vir se salar rapidamente. A gente fica muito preocupado quando se fala de meio ambiente, porque se a gente trava muito achando que a mineração é destrutiva, vai acabar com o meio ambiente, vai acabar com isso, com aquilo, a necessidade daquele mineral passa, nós estamos falando de um mineral que hoje é crítico e estratégico. Ele está inserido nas duas coisas, dentro da política do governo, dentro da política do mundo, como crítico e estratégico, que é o lítio. Mas daqui a pouco pode passar, daqui 10, 15, 20 anos, e aí? E se nós demorarmos e outros países saírem na frente produzindo mais? Então, a gente tem que ter muito cuidado com o que a gente fala com relação ao meio ambiente e da sustentabilidade. A gente precisa de um meio ambiente responsável sendo licenciado. Só para vocês entenderem o quão importante é a mineração no Brasil e principalmente em Minas Gerais. As cidades que têm o melhor IDH de Minas Gerais são as cidades onde tem mineração e grandes minerações. As cidades que são mais preservadas, os municípios mais preservados de Minas Gerais, são os municípios que têm mineração. Os municípios do quadrilátero ferrífero batem de frente muitos outros municípios de Minas, porque a mineração ela é concentrada. E aí termina dando uma vida melhor, as pessoas querem ter qualidade de vida, querem estar no campo, elas já preservam por si só como contrapartida, e todo mundo consegue manter a área mais verde. Ela deixa de, muitas das vezes, ser produtora agrícola, ser produtora pecuária, para preservar. Então, a mineração, quando a gente vai estudar a realidade da mineração, ela traz benefícios que a gente fica preocupado quando muita gente fica colocando restrições e a gente não consegue desenvolver uma região como o Vale do Jequitinhonha, que é de extrema importância nós pegarmos carona nesse boom que deu agora, industrializarmos o vale, e aí sim, nós temos um vale que passa a ser não mais dependente da mineração, ter uma vida industrial própria. Então, nós temos que aproveitar a mineração para que a gente traga isso. Por isso, parabenizo a iniciativa do CREA, todos vocês que estão aqui, para que a gente consiga realmente mudar a realidade do Vale do Jequitinhonha. E aí eu falo isso como cidadão e uma pessoa do Vale do Jequitinhonha. Obrigado. Com a palavra, o coronel da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais, Sandro Heleno, comandante da 15ª Região. Olá, bom dia a todos. Eu quero, antes de mais nada, cumprimentar todo o público feminino presente, todas as mulheres presentes. É interessante ver essa representatividade. Eu cumprimento vocês na pessoa da nossa professora Flaviana, nossa magnífica reitora do campus da UFVJM em Teófilo Otoni. A presença da senhora no dia a dia do Nordeste Mineiro é muito importante. Cumprimento também as mulheres na pessoa da professora Luna, do Instituto Federal, e da Gisela. A Gisela está ali, ó, caladinha, nossa assessora de Relações Institucionais e Governamentais da Sigma, que já é uma parceira na segurança pública em pelo menos um projeto, né? Um primeiro projeto, né, Gisela? Então, eu cumprimento todas vocês, cumprimento a nossa mesa aqui nas pessoas do Ulisses, meu amigo Ulisses, do CREA, parabenizo pela iniciativa do seminário. Fizemos questão de desmarcar outros compromissos de agenda para estarmos aqui. Prefeito Bosquinho, nós já estamos aí já numa caminhada juntos, né, prefeito? São 2 anos aí de relacionamento pessoal e profissional. O Zé Marco, o nosso vice-presidente da Câmara Municipal, dessa representação importante do povo, muito, muito grato por nos receber aqui hoje.
importante eu realçar que eu estou aqui, mas eu não estou sozinho. O sargento Franca, que é o comandante do destacamento PM em Itinga, está aí na rua, trabalhando. O tenente Eduardo, que é o comandante do setor, o oficial responsável pelo setor de Itinga, está aqui presente, está ali na plateia. Fica de pé, por gentileza, tenente Eduardo. O capitão Tancredo, comandante da companhia, responsável, está lá em Araçuaí, está ali também presente conosco, está nos acompanhando, vão participar de todo o evento. E meus assessores e auxiliares diretos da região trabalham comigo lá diariamente, o sargento Silva e o soldado Moutinho também estão aqui presentes conosco. Vejam bem. Há 16 anos, nós tivemos instalada a 15ª Região da Polícia Militar, responsável pelo Nordeste Mineiro. Nós estamos falando de 60 municípios e a sede em Teoflotone. Antes de 2007, o Comando Regional da Polícia Militar mais próximo do Nordeste Mineiro estava sediado em Valadares, Governador Valadares. Outra região, com outras características, outro ecossistema, outras necessidades, outras oportunidades, outros desafios. O alto comando da Polícia Militar é composto por 43 coronéis que comandam, lideram 43 mil homens e mulheres. 43 profissionais de segurança pública. 43 mil profissionais de segurança pública. O que que importa nesse primeiro realce na minha fala? Dizer que um representante próximo, com despacho direto com o comandante-geral da Polícia Militar, hoje, há 16 anos, está próximo do Nordeste Mineiro, porque está em Teoflotone. E no meu caso, especificamente, é um privilégio dobrado, porque há 2 anos, a 15ª Região tem um comandante filho do Nordeste Mineiro. O primeiro filho do Nordeste Mineiro. Eu sou cidadão de Teoflotone, cidadão da periferia de Teoflotone, cresci ali vizinho ao UFVJM hoje, e a gente avançou dignamente, exercendo o propósito de desenvolver gente por meio da Polícia Militar. Eu destaco e realço essa característica pessoal desse comandante da Polícia Militar, porque esse é realmente o papel que eu cumpro através e por meio da Polícia Militar, desenvolver gente. Quando nós deparamos com essa realidade já instalada há uns bons anos aqui no nosso Vale de Jequitinhonha, em Mucuri, que é a realidade da expansão da atividade mineradora, a gente, por um lado, ficou feliz, claro, mas eu me fiz uma pergunta bem assim, bem crítico que sou, ganhamos na loteria, prefeito Bosquinho, mas nós precisamos, o nosso povo precisa levar o prêmio. E eu falo isso, né, Gisela? Eu falo isso muito com a Lítio, né, a turma da Lítio, a Ana Cabral, a Gisela, a Lídia. Nós estamos desenvolvendo um projeto para avançarmos no empoderamento das mulheres do Vale, né? E nós, se já foi citado aqui hoje, que nós estamos falando do Nordeste Mineiro, que tem o menor IDH do Estado, nós temos os maiores números de violência doméstica em relação à mulher. Números oficiais. Que dirá os não oficiais, já que nós começamos a enfrentar há 2 anos subnotificação da violência em relação à mulher. E é interessante que muito se atribui à cultura. Então se mata muitas pessoas, apesar de números reduzindo, né, a 5 anos, mas eu sou insatisfeito, sabe, professora? Eu sou insatisfeito. Não é porque nós estamos verificando e trabalhando de forma integrada e articulada com as forças de segurança pública, com o sistema de justiça, com o setor privado, com o terceiro setor, com os outros órgãos do setor público, e influenciando na redução de incidência criminal há 5 anos, que a gente vai ficar satisfeito. Então, nós temos muito para avançar ainda. E a gente
vê e reconhece as oportunidades que temos de realmente promovermos uma transformação do Nordeste Mineiro. Gostei muito da fala do nosso vice-presidente da FIENG, no sentido de nos preocuparmos realmente, todos nós que somos formadores de opinião, que influenciamos pessoas, que influenciamos estruturas de todos os setores da sociedade, num processo sério de industrialização. Num processo sério. Por quê? Para a industrialização nós precisamos trazer infraestrutura. Nós temos uma malha viária complicada. E muito se fala da manutenção das nossas estradas, mas com a carga pesada, com escoamento da produção, inclusive mineral, que só acontece pela via rodoviária, é difícil a manutenção. Então, nós precisamos trazer a ferrovia, recuperar a Bahia Minas, estabelecer e fortalecer isso aí. Nós precisamos trazer outras matrizes energéticas, fortalecermos isso, enfim, infraestrutura para estabelecermos um processo de industrialização. Pensando pela Polícia Militar, nós começamos a trabalhar seriamente há 2 anos na avaliação dos impactos da atividade de mineração para a segurança pública. Nós estamos com estudo que foi apresentado recentemente para o comandante-geral, que vai ser levado para o governador Zema. E aí é importante a gente destacar que o governo do estado de Minas Gerais está criando um grupo de trabalho para enfrentar e trabalhar diretamente o Vale do Lítio. E aí, senhores, pela Polícia Militar, se nós temos um tenente-coronel que vai compor esse grupo de trabalho do nível estratégico, que está lá em Belo Horizonte, próximo do comandante-geral, nós temos o tenente Eduardo, comandante setor, daqui, que vai compor esse grupo de trabalho também. É importante a gente compreender que o ecossistema social ele está alterado, trazendo oportunidades e trazendo desafios. Então, aproveitando a presença maciça dos engenheiros aqui, nós estamos trabalhando essa engenharia da segurança pública para proporcionarmos um ambiente de desenvolvimento social para que nós possamos, no nosso campo de atuação, interferir positivamente para o desenvolvimento da nossa gente. Precisamos avançar. Eu aproveito e deixo para uma reflexão geral. 70º Batalhão de Polícia Militar, que é o batalhão sediado em Araçuaí, tem o maior ou um dos maiores turnover do efetivo PM. Estou falando só da Polícia Militar, hein? Então, as pessoas que vêm trabalhar aqui, na sua maioria, não são da nossa região. E, quando podem, um ano e meio, 2 anos, já saem daqui. Isso é muito ruim para a gente. Saem sem realizar projetos, saem sem contribuírem mais diretamente com a sua capacidade, com seus intelectos, para a transformação da segurança pública local. Então, é importante a gente pensar em contrapartidas, que nos auxiliem a transformar essa situação, que nos auxiliem a estimular, trazer famílias de policiais militares para fixarem aqui. Então, nós temos problemas sérios hoje, prefeito Bosquinho, em Araçuaí, em Tinga, do ponto de vista de fixação, até do ponto de vista imobiliário mesmo. E a gente está trabalhando aí para a gente avançar. Uma vez que eu já estou dando recado aqui, prefeito, que para o ano que vem a gente está com uma previsão de mandar para cá que eu falo, para o batalhão de Araçuaí, 40, 50 policiais militares. Mas esse pessoal precisa fixar, esse pessoal precisa ficar, precisa se estabelecer. E a gente precisa avançar com projetos que auxiliem na redução da violência doméstica à mulher, com projetos que auxiliem na redução de homicídios na nossa região, enfim, projetos que auxiliem nessa transformação do nosso povo. Contem conosco, contem com a Polícia Militar, nós estamos aqui presentes hoje, estaremos o dia todo para levarmos daqui, além do relacionamento, sermos mais conhecidos, levar também conhecimentos para ampliarmos a nossa visão em termos do planejamento e da gestão estratégica de segurança pública no nosso Nordeste Mineiro.
Destacamos a presença do vereador de Araçuaí, Roger Silva, e também do engenheiro Daniel Grazinelli, coordenador regional do DR Minas, e sua equipe. Nesse instante, convidamos para a sua fala o prefeito municipal de Itinga e também presidente do consórcio intermunicipal do Médio Jequitinhonha, João Bosco Verciane Guzmão Cordeiro. Senhoras e senhores, muito bom dia. Teve café aqui de manhã? Teve, né? Ah, maravilha. Então, muito bom dia, gente. Aí, agora deu para perceber que está todo mundo interagido nesse grande evento que é no nosso município aqui. E, inicialmente, com os cumprimentos inaugurais aqui desta mesa, quero agradecer o grupo de trabalho do CREA por ter escolhido Itinga para poder realizar esse evento que é tão importante para o Vale do Jequitinhonha. Não vou falar para o município de Itinga apenas, estou representando aqui 11 municípios que compõem o Médio Jequitinhonha aqui, que é através do CITSMEG, que é o Consórcio de Desenvolvimento Intermunicipal do Médio Jequitinhonha. Então, agradecimento mesmo ao grupo de trabalho, agradeço também a presença da UFVJM aqui no nosso município, através da reitora em Teoflatone. Seja muito bem-vinda, sejam muito bem-vindos ao nosso município. Também a representação do Estado de Minas Gerais, através da Secretaria de Desenvolvimento Econômico do Estado, estando presente aqui nesse evento para o fortalecimento dos debates, da troca de experiência, do aprendizado. O Coronel Heleno, Polícia Militar, sempre presente em todos os municípios. E aqui, mais que especial, dado esse momento que a gente está vivendo, é um momento transitório. Então, a gente agradece muito a presença da Polícia Militar, não apenas nos eventos, mas a presença da Polícia Militar na segurança ostensiva, mostrando para aqueles que estão de olho no Vale do Jequitinhonha, no Médio Jequitinhonha, como ocorreu semana passada, que nós temos uma Polícia Militar eficiente, que nós temos uma Polícia Militar que dá conta do recado quando o lado negativo vem para poder chegar primeiro aqui ao nosso estado. Agradeço aqui também a presença do meu amigo Balbino, representando a FIENG, pela FIENG estar presente aqui também nesse evento. Instituto Federal, manda um abraço para o Irã, meu amigo Irã também, agora está aguardando aí, né? Isso é muito importante também, a presença do Instituto Federal é ao lado, é parceiro na formação de vários jovens, que a gente precisa de transformação realmente de pessoas, e essa transformação de pessoas, em primeiro passo que a gente tem é educação. E educação é educar, e não apenas voltada à formação técnica profissional, ela é importantíssima para nós, mas também a educação na transformação do indivíduo como parte integrante da sociedade. E eu tenho plena convicção de que o Instituto Federal também tem esse compromisso na formação do indivíduo como parte integrante na formação do indivíduo na nossa sociedade também. E agradecer aqui ao amigo e vereador José Marcos, também representando a Câmara Municipal de Itinga, a cada um dos vereadores aqui do nosso município, a importância do legislativo de estar presente nesses eventos, e faço às vezes aqui também para cumprimentar o legislativo de Araçuaí. Estou vendo o vereador Roger Danilo, que faz parte também do evento. Agradecer também, tem o vereador de Minas Novas, vice-prefeito de Minas Novas, cada um aqui presente nesse evento. A gente vê a grandeza do evento e da participação quando a gente vê as empresas e aquelas pessoas que estão interessadas em conhecer mais sobre o debate de hoje, que é a cadeia produtiva do lítio e de outros minerais. Eu cito aqui algumas empresas presentes, a Sigma, né, que realmente deu esse destaque nacional
da cadeia produtiva do lítio do Médio Jequitinhonha. Cito aqui também a CBL, Companhia Brasileira do Lítio, que já está aqui há 35 anos fazendo, além do trabalho da extração mineral, um trabalho social desenvolvido aqui no Médio Jequitinhonha. Aqui no nosso município de Itinga, que já é um município minerador, não é de hoje, nós temos aqui a Itinga Mineração, que o orgulho de levar o nome de Itinga para a empresa, ela cresceu, expandiu, diminuiu aqui, foi para outros estados, mas ainda mantém Itinga Mineração. Até brinquei com a Dael, que Itinga é um nome que dá sorte, Itinga é o nome de sorte. Então agradeço também a presença da Itinga Mineração, da Grancena aqui presente, do pessoal do MTC Caravelas, que eu tive o orgulho de cumprimentar aqui nesse espaço de hoje, o nosso secretário executivo do Sidesmed, que está aqui presente também, presidente da OAB, estou licenciado, mas também me sinto integrante da Ordem dos Advogados do Brasil também, doutor Efraim Rocha, que está presente aqui, nossos estudantes do Instituto Federal, cidadãos itinguenses que se fazem presentes, e o público em geral que nos acompanham também pelas redes sociais na realização desse evento. Sejam muito bem-vindos, é um prazer enorme cada um aqui presente na discussão de temas importantes como esse. Como foi falado aqui anteriormente, cada fala eu consegui extrair um pouquinho de cada tema aqui, que cada um deixou a sua contribuição. Para nós, do Médio Jequitinhonha, nós temos que realmente ter uma certa atenção na hora quando começam esses grandes empreendimentos na nossa região, como já está acontecendo. Né? Qual que é a nossa preocupação? A preocupação é, o benefício nosso é saber que nós temos a riqueza mineral, né, agora, e não é muito de alia, não quer falar, a loteria é muito alia, é sorte. E nós já temos uma riqueza mineral que ela existe há muitos anos. Já há prospecções, sondagens da nossa riqueza mineral há mais de 70 anos. E mais de 70 anos, vende-se o Vale do Jequitinhonha como o Vale da Pobreza, o Vale da Miséria, e usam-se desse marketing, às vezes, para o Vale do Jequitinhonha como o Vale da Pobreza, o Vale da Miséria, e tem que ter uma contrapartida das nossas vocações, mas as nossas vocações elas não podem ocorrer de maneira absoluta, vaga e responsável. E daí a importância da engenharia e nas suas diversas áreas de atuação para poder atuar para que haja esse desenvolvimento sustentável. Sustentabilidade, quando a gente fala de sustentabilidade, está em três aspectos. Teoricamente, eles utilizam a sustentabilidade econômica. A sustentabilidade econômica ela é muito bem-vinda. O que transforma a vida, o que transforma coisas, o que enriquece o lugar é realmente o recurso público, dinheiro que vai fazer isso. Os empreendimentos particulares crescem com recurso, dinheiro. Os empreendimentos públicos, a qualidade de vida das pessoas, saneamento, água, esgoto, mobilidade urbana, tudo isso acontece com recurso público. Nós temos que ter essa preocupação. E a atividade mineral, ela transforma o lugar, traz realmente prosperidade para o lugar. Tem dados que comprovam isso, não são falas minhas. Mas a gente também tem que ter outra preocupação. Nós, Magic Chon, é isso, a gente tem que estar atento, que é também, realmente, a sustentabilidade ambiental. Nós devemos ter esse cuidado para que não haja uma extração a qualquer maneira. Nós temos que realmente trabalhar nesse sentido, que haja um equilíbrio entre a parte econômica sem prescindir da nossa parte ambiental. Nós temos que ter esse cuidado. Por isso a importância de empresas idôneas, sérias, comprometidas também, não apenas com a extração predatória, como a atividade mineral acontece em alguns lugares. Aqui eu tenho a grata felicidade de ser testemunha e dizer que a extração do minério de lítio, ela impacta muito pouco com relação, por exemplo, a barragens de rejeito. Não há barragens de rejeito na extração do lítio, graças a Deus. Não é igual o minério de ferro, que acontece a utilização de uma área gigantesca. Ela é muito incisiva, mas a gente tem que ter realmente essa preocupação
sobretudo agora que o Vale do Jequitinhonha tá, é a bola da vez. Né? Onde que se fala, eu tive dias atrás em Belo Horizonte, o pessoal me só falei, sou de Tinga, rapaz, é do Vale do Lítio lá, né? E Tinga agora tá bombando, que é outra coisa que a gente tem que ficar atento. Isso, o Vale do Lítio tá bombando com relação ao Lítio lá. E me conta aí, como é que estão as questões? Vocês estão nadando de dinheiro. A gente vai também falar que não é tão bem assim que eles... que é realmente isso, né? Eu tive... e aí nós temos uma outra preocupação com relação à sustentabilidade, que é também a sustentabilidade social. É aí esse diálogo que a gente tem que ter com as empresas que estão chegando, com as empresas que já estão no local, minerando aqui, que já começaram. Por quê? Como foi falado pelo Coronel Heleno, nós temos também que ganhamos na loteria, mas temos que utilizar o prêmio também. Temos que ser parte da utilização desse prêmio. E a sustentabilidade social é uma contrapartida das empresas de estarem ajudando nisso, né? E também de a gente realmente de que não haja a extração depois... O empobrecimento, há uma inflação, um crescimento do local, pessoas empreendem, depois há um empobrecimento maior do que o estado antes, do que o estado anterior em que a atividade mineral se teve. E a outra preocupação com sustentabilidade social que nós também temos que nos atentar é também de que os nativos do Jequitinhonha, eles tenham qualificação profissional, que haja essa preocupação, saia a atividade mineral, Ela vai sair silenciosamente, mas aqueles itinguenses nativos, aqueles araçuaienses, teoflotonenses do Jequitinhonha e Mucuri, eles que estavam antes de iniciar essa atividade vultosa mineral, eles têm que estar, no mínimo, nas mesmas condições em que a atividade mineral estava antes dela se iniciar. Por isso, da nossa preocupação. Tive a felicidade de estar em Salta, na Argentina, juntamente com outros pares prefeitos do Jequitinhonha e Mucuri, e lá já está há 30 anos à nossa frente. É uma experiência que a gente conseguiu trazer, eles têm instrumentos normativos, a preocupação é de realmente eles querem, e quem quer progresso realmente não tem que ter o discurso radicalista de Deus me livre de atividade mineral aqui, não, nós queremos a atividade mineral, mas nós queremos que a atividade mineral, a extração do minério de lítio e de qualquer outro mineral no Médio Jequitinhonha, ocorra de maneira responsável nesses três aspectos que nós falamos, no aspecto econômico, social e ambiental. Então, é importante o dia de hoje para nós podermos trocar essa experiência e para que nós possamos também aprender. Como a gente foi lá em Salta, nós aprendemos os instrumentos normativos criados em diálogo com a própria comunidade, com as empresas que se faziam presentes também, foi muito proveitoso para nós. Eu até pedi, eles mandaram para a gente todos os instrumentos normativos, nós fizemos a tradução, há essa contrapartida social das empresas que vem instalando aqui, há um diálogo. E eu não digo que isso não ocorre com o nosso território, isso ocorre, graças a Deus, nós temos um diálogo muito importante, necessário, institucional, respeitoso e até amistoso com as empresas que aqui estão instaladas. E o mais interessante é saber que elas têm essa atenção e essa preocupação com esses três eixos de transformação do médio do Jequitinhonha, na cadeia produtiva do médio Jequitinhonha. Então, é com grande satisfação que a gente... ver esse momento de hoje. Eu conversando hoje com o secretário de Minas Novas, ele falou, eu vim aqui aprender um pouco mais com vocês. Assim como nos empreendimentos particulares, na atividade pública é a mesma coisa. O melhor momento para vocês é agora. Para nós, era 10 anos atrás, quando a atividade mineral do lítio começou a fazer as prospecções. E o segundo melhor momento sempre é agora, de a gente conseguir ter esses cuidados, esses... para que não haja realmente antecipação dos desafios antes mesmo da prosperidade. Nós, por exemplo, estamos um pouquinho experienciando esses desafios, porque primeiro vem alguns transtornos. Nós conseguimos transformar
eu falo nós, poder público, conseguimos transformar o nosso lugar, o nosso território, com o quê? Com a contraprestação que vem dos recursos da atividade mineral. E os recursos da extração do lítio é só quando inicia a extração. Aí começa a gerar a CEFIM, que é a contribuição financeira pela extração do minério. Só que os problemas eles começam a surgir anterior à melhora no orçamento público. Então, para Minas Novas, é uma experiência muito boa. Vocês já vão conseguir desenhar isso, como que vocês vão traçar com as empresas essa experiência com o município de Itinga, com o município de Araçuaí, quais foram os maiores desafios até chegar o início da extração mineral, o que é que nós podemos adiantar juntamente com a FIENG, que tem nos ajudado. Essas experiências servem para o crescimento e engrandecimento, andar à frente do seu tempo. Então, assim, parabéns para Minas Novas e para os demais municípios que estão iniciando esse processo de prospecção e vindo ao município de Itinga hoje participar desse evento. Desejo a todos que participam desse evento, com a intenção de aprender, com a intenção de troca de experiência, que tenhamos no dia de hoje um evento grandioso, como as pessoas que estão aqui presentes e que vão ministrar as palestras aqui. Muito obrigado, gente. Com mais uma grande salva de palmas, agradecemos às autoridades que compõem a mesa e convidamos para retornarem aos seus assentos neste auditório. Queremos agradecer a presença de Ludmila Pérez, gerente de inclusão produtiva no IDENE, e também Renato Campos Guimarães, jornalista e editor do Jornal de Notícias do Jequitinhonha. Agradecemos também a presença de Fernando Cabral, da Ferrovia Petrocity. A partir deste instante, iniciamos a programação técnica do seminário. Para participar do painel empresarial, o papel das mineradoras na cadeia industrial do minério e sua importância para o desenvolvimento regional, convidamos o diretor de mineração da Companhia Brasileira de Lítio, CBL, Glenn Cleuber Lopes Marques. Convidamos a co-chair do Comitê de Sustentabilidade da Sigma Lithium, engenheira de Minas, Maria José Gazi Salum. A engenheira de Minas, Maria José Gazi Salum, que atua como professora do Departamento de Engenharia de Minas da Universidade Federal de Minas Gerais desde 1977. É sócia diretora da RGS Consultoria e Gestão de Projetos, empresa de prestação de serviços na área de meio ambiente e sustentabilidade na mineração. Professora do curso de especialização em Engenharia de Recursos Minerais. Convidamos também o gerente do projeto Itinga da MG Lithium Ionic, geólogo e mestre em economia mineral, José Luzimar Rego. Ele que possui experiência de mais de 32 anos em exploração geológica e operação de mina de ouro e cobre. Participou de engenharia e implantação de projetos de cobre e fosfatos.
Convidamos também o gerente administrativo e financeiro da Itinga Mineração, Ayrton Novaes dos Santos. Convidamos o gerente industrial da Nacional Grafite, Virgílio Vita Martins. Como mediador deste primeiro painel, convidamos o engenheiro mecânico Josias Gomes Ribeiro Filho. Com a palavra, o mediador Josias Gomes Filho. Queremos agradecer a presença de Fernando Viana Cabral, da Multimodal Caravelas S.A. Também do senhor Rodrigo Rodrigues Tavares, diretor-geral do Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem de Minas Gerais. Com a palavra, o mediador Josias Gomes. Bom dia a todos e a todas. Vamos então dar início ao primeiro painel desse seminário que discute a cadeia da indústria do lítio e de outros minerais do Vale de Jequitinhonha e Mucuri. Com muita honra, eu me incumbo dessa missão diante aqui de grandes especialistas, não é? Das várias empresas que estão prospeccionando e extraindo esse valoroso mineral que é o lítio e outros minerais, né, como já fora dito aqui, minério de ferro, o grafite, as pedras ornamentais e, obviamente, as nossas famosas pedras coradas, as preciosas e semi-preciosas. Eu vou iniciar, né, solicitando então e dando uma dinâmica de como vamos trabalhar, não é? O primeiro a falar será o Glenn Gleuber Lopes Marques, que é da Companhia Brasileira do Lítio, né? A CBL. E a dinâmica é o seguinte: em função da hora, né? Claro, e esse é um painel muito importante, nós havíamos previsto iniciá-lo por volta de 9h30, 10 horas, e agora são 11 horas. A gente quer dar 15 minutos, não é? 10 minutos, com a expansão de mais 5. Para cada exposição, porque há uma grande pretensão de que nós possamos ouvir, né, as pessoas aqui presentes para os devidos esclarecimentos. Então, sem maiores delongas, eu passarei a palavra ao engenheiro Glenn Gleuber Lopes, da Companhia Brasileira do Lítio. Muito obrigado. Bom dia, meu amigo Gleuber. O senhor dispõe de 10 minutos, prorrogável por mais 5. 10 minutos, expandidos para mais 5, 15, viu? Agradeço pelo convite. Itinga, nosso município querido aqui, estamos trabalhando aí há mais de 32 anos, né? O projeto começou em 1985 e em 91 iniciamos as operações mineiras.
Araçuaí e Itinga são os dois municípios mais envolvidos com nossas operações. E a CBL sempre tem a responsabilidade de sustentabilidade social, econômica, financeira, ambiental, fazendo um trabalho muito sério na cadeia do lítio há 32 anos. Vou fazer uma rápida apresentação para vocês, tá, gente? Eu queria um microfone, era melhor. Enquanto o pessoal conclui aqui a parte de mídia, aí aproveitando, nós temos então 4 expositores, debatedores, na verdade 5, né? Então estou com essa previsão entre 10 e 15 minutos, quem conseguir concluir em 10 minutos, não é? A gente passa para o próximo debatedor, para que nós possamos propiciar, não é, o debate e abrir, né, para as perguntas. Então, é um primeiro momento, foi muito importante aqui a abertura, né, porque mais do que uma saudação, nós tivemos aqui autoridades constituídas, né, diretamente afetas ao tema do lítio, como autoridades. Então, foi muito importante a fala de cada um, não é? Realmente é um privilégio nós termos, né, essas falas colocadas diretamente por cada um desses players, né, desses dirigentes. Portanto, foi uma oportunidade ímpar essa abertura. Né? Então, ela em nada causou de qualquer, né, tumulto, senão colaborar muito, mesmo considerando que o tempo, né, adiantou-se um pouco. Está pronto? Enquanto ainda não termina, aqui o improviso é tranquilo. De sorte que Gleuba, que é da planta da CBL, grande profissional, vai estar falando para nós, assim que me sinalizar que já está tudo ok. Está tudo ok? Nós temos ali o Danilo, que é vereador, que é engenheiro civil, mas tem também uma expertise na parte de mídia, que é uma coisa extraordinária. A área de mídia, Danilo, é forte. A juventude, de modo geral, né, professora? Essa juventude é impressionante. Mas eu tenho certeza que nós seremos muito recompensados aqui, viu? Por esse tempo. A temperatura está boa, nós agradecemos muito aí a infraestrutura, ao pessoal da Câmara. A gente pediu para que já às 7 horas da manhã fosse ligado o ar-condicionado. E é importante, às vezes você tem o dispositivo, tem o equipamento, mas você liga, às vezes, às vésperas, e você não consegue, não é, uma refrigeração assim desejável. Oi, agora sim. Vamos lá, né, gente? Acho que teria que subir um pouco mais, por favor, né? Vou adiantando aqui. A CBL nasceu, gente, em 1985. Os primeiros trabalhos junto à empresa Arqueana Mineração, né, no passado aqui. Né, o empresário da CBL. O empresário da CBL. Ele iniciou seus estudos aqui. E o interesse para essa região desde essa época. E em 91 iniciaram-se os primeiros trabalhos da mineração. Foi feito todo o estudo tecnológico, todo o estudo de engenharia de minas, né, do jazimento da empresa,
para definir qual que seria o método de lavra. No nosso caso, a Companhia Brasileira de Lixo chegou à conclusão, né, os profissionais, que seria mina subterrânea. A mina subterrânea tem um fator muito importante na mineração, pelo seu resultado, né, da relação chamada estéreo-minério, onde você tira muito menos minério para tirar mais minério. Mas é um processo mais demorado, é um processo mais tecnológico e é um processo que exige um nível de segurança muito maior. Mas há 32 anos a gente vem fazendo esse trabalho com uma responsabilidade muito grande, tendo dentro da nossa cadeia da empresa como principal a segurança dos nossos colaboradores. Nós temos que tratar bem, sim, todos os nossos colaboradores. Nós temos que tratar, sim, as comunidades próximas à mineração. E temos sempre que estar de olho no principal, é o valor humano. O lucro vem, mas o valor humano tem que ser colocado em primeiro lugar. E principalmente nessa região, onde há 30 anos, todos nós aqui estamos vendo um momento muito diferente, e foi sempre muito complicado chegar onde a CBL chegou hoje. O projeto da CBL, gente, ele nasceu desde o seu início integrado, não pensando só na mineração. O projeto da CBL nasceu já pensando em montar a mineração, os produtos commodities da mineração, mas também produzir os compostos químicos de lítio. Então, desde 1991, quando iniciaram os trabalhos da mineração, a planta química da CBL foi montada. A planta química não foi montada em nossa região. Toda hora um chega e pergunta, Cleuber, por que não montou a planta do lado da mina? Naquela época, nós não éramos a área da Sudene aqui. O incentivo que teve no momento foi de conseguir, para viabilizar o projeto 100% integrado, montar a planta numa região mais próxima, onde teria um apoio do governo, né? Uma isenção de impostos considerável durante 10 a 12 anos. Por isso que a planta da CBL foi montada em Divisa Alegre, que está quase na divisa com a Bahia. Ok? Aí, o pessoal está vendo, gente? Está dando? Então podemos começar, né? Vamos lá, Danilo. Então, a CBL era 100% empresa de capital nacional. Toda a tecnologia da CBL foi desenvolvida dentro do nosso Brasil, dentro daqui do nosso vale, junto com os profissionais que foram, ao longo do tempo, cada vez mais se especializando. Há 30 anos atrás, não se comprava uma planta de beneficiamento de lítio pronta, gente. Não se comprava uma planta química de jeito, não tinha no mercado. Então, nós tivemos que desenvolver a tecnologia e falar que o vale não tem condição de desenvolver a tecnologia é só para quem não acredita. O resultado é a CBL. 100% nacional, tecnologia 100% nacional e todos os nossos produtos, vocês vão ver, atendem ao mercado nacional e internacional com a qualidade e sem perder para qualquer empresa fora do nosso país. Isso já está comprovado pelas exportações que a gente já realiza há mais de 20 anos, vem realizando já algumas exportações dos carbonatos de lítio e hidróxido. Não era o carbonato de lítio para bateria, né? Eu vou falar sobre os produtos da frente, tá? Pode passar. O lítio, ele é estratégico, todos nós sabemos a sua utilidade. Tem uma utilidade grande para a indústria de energia, indústria de antidepressivo, né? Indústria farmacêutica. Vocês sabiam que o lítio é o principal remédio do carbolítio para problema de depreciação? A CBL produz e abastece 100% o mercado da indústria farmacêutica para a produção do carbolítio. Tá? Temos a indústria cerâmica, indústria nuclear. O lítio também é utilizado como fonte de energia, como também ele é fundamental no resfriamento de reatores atômicos. Isso é uma tecnologia muito moderna que o nosso Brasil ainda está caminhando. Mas a CBL já tem uma parceria com o Instituto de Produção de Energia Nuclear, o IPEN, há mais de 5 anos, onde o lítio produzido daqui do Vale está sendo utilizado junto aos reatores. Esse estudo se encontra desde há mais de 5, 6 anos já, nesse desenvolvimento, tá? Na verdade, o desafio do reator atômico é você pegar o lítio mais 6 e passar para mais 7. É uma dificuldade, uma tecnologia que a Alemanha tem,
poucos países do mundo têm, e o Brasil está desenvolvendo, está bem avançado isso. Então, a gente, quando vai falar de lítio, não pode pensar só em carros, não pode pensar só em bateria. A indústria vidreira, a indústria cerâmica, a indústria de graxa, como que a CBL sobreviveu antes do boom do carro? Nós produzimos lítio para o Brasil, abastecendo 100% o mercado cerâmico, vidreiro, farmacêutico e lubrificantes. Vocês sabiam que o lítio é utilizado em lubrificantes? O grande consumo do lítio no nosso país, até hoje, é para lubrificante, porque ainda não temos as fábricas de bateria. Tá? Se Deus quiser, vai chegar. E esperamos que chegue mais próximo da gente aqui, né? Isso é importante. Pode passar. A gente tem aqui uma imagem da planta química, né? Onde tem a produção do sal de lítio lá, o carbonato e hidróxido. Pode passar. Na planta química, gente, depois que o minério é produzido, alguém poderia passar aqueles dois vidros, por favor, ali? Os maiores. Cuidado, são pesados. Aqui está, para vocês quiserem conhecer. Esse aqui é o mineral, que é o concentrado de espodumênio produzido pela mina. Tá? Então, hoje a gente exporta esse concentrado, assim como a Sigma já está exportando também, né, iniciar os projetos, já está aí na cadeia, já mandando para fora também. A gente precisa de estrada, né, Irã? Mas esse produto aqui já é produzido pela CBL há 32 anos. Esse produto é enviado para a fábrica. Quando a gente envia esse produto para a fábrica, dele que sai os minerais, o carbonato de lítio para a bateria. Aqui, gente, ó, é o carbonato de lítio pronto para a fabricação da bateria, feito no Vale do Jequitinhonha. A tecnologia pode chegar sim. A CBL acreditou e produz. Já exporta o carbonato de lítio. Aqui está. Então, por que não acreditar? Olha inúmeros projetos que estamos aí agora. Tenho certeza que essas empresas irão fazer um trabalho de alta sustentabilidade, como a gente faz, de alta responsabilidade ambiental, de alta responsabilidade social, porque é assim que a CBL vem fazendo há 32 anos. E isso aqui não é mentira, isso aqui é verdade, já estamos exportando. O Brasil não consome, porque ainda não tem as fábricas, mas é o que é utilizado para fabricar as baterias dos carros elétricos. Aí você tem carbonato de lítio para carro elétrico, você tem carbonato de lítio para a indústria farmacêutica, você tem hidróxido de lítio para a indústria de lubrificantes, aí você tem os hidróxidos, os sulfatos que são gerados como rejeito para a indústria de plástico, indústria vidreira, indústria de cerâmica. Então, a utilidade é... Temos que acreditar sim no Vale, gente. Há 30 anos, eu duvido se aqui teríamos aqui no nosso time aqui pessoas que sabiam o que é lixo há 30 anos atrás. Se tiver 10% é muito. Concordam? E a empresa já produzia. Então, é acreditar no projeto. Esse negócio que não temos tecnologia, que é dificuldade, não temos estradas, não temos gás, não temos... Não é assim que tem que ser trabalhado. Eu acho que tem que ter sim a parceria do poder privado, junto ao poder público, né? Tem que ter atuação sim do governo federal, estadual, municipal, junto com as empresas, e acreditar que pode fazer um trabalho diferenciado sim da mineração. Graças a Deus a CBL vem fazendo isso. Pode passar? Aqui é a unidade de mineração, né? Não vou ficar falando de recurso mineral. A gente tem um recurso mineral dentro da nossa produção de planejamento para 25 anos. Estamos fazendo pesquisa mineral, continuamos pesquisando. Esse ano estamos chegando a 30 mil metros de sondagem, assim como as empresas que estão na região estão fazendo essas pesquisas. Nós estamos aprofundando o conhecimento da mina subterrânea. Graças a Deus, os números são bastante animadores e positivos. Isso é um fator que ajuda as empresas que ainda não começaram. Né? O pegmatito da nossa região, rico em lítio, ele realmente aprofunda. Nós já estamos a 250 metros de profundidade da nossa mina. Então, é um fator muito importante para quem está iniciando as pesquisas. Pode passar. A gente tem hoje a capacidade de produzir 45 mil toneladas. Para o ano que vem, estamos indo em 2026, em 2025, para 90 mil. E para 2026, nós queremos chegar a 150. Só estamos finalizando os conhecimentos dos recursos minerais
que se encontram, né, em trabalho de pesquisa para publicar os relatórios. Então, é uma oportunidade muito grande. Só para vocês terem ideia, a gente produzia 10 mil toneladas ano e sobrava. O mercado não consumia. Para que produzir mais? Mudou, né? O carro elétrico fez a mudança. A necessidade do lítio a partir de pegmatito e não dos salares, que andou dando uma dificuldade maior para a fabricação das baterias, nos deu essa oportunidade para a região nossa aqui. É essa que é a oportunidade. O lítio no mundo, gente, tem muito, né? Os salares são os maiores produtores de lítio. Bolívia, Chile, né? Peru, tem muito. Mas graças a Deus, entre aspas, eles andaram dando um probleminha na fabricação da bateria. Nasceu uma oportunidade grande do lítio dos pegmatitos. E nós aqui no Brasil temos os pegmatitos. Né? Temos o professor aqui, Pedrosa, conhecedor forte dos pegmatitos, sabe disso. Tá? Pode passar? Pode passar aí, é uma imagem da planta química. Hoje a gente realiza, só para vocês terem ideia, mais de 12 mil análises químicas lá na fábrica. O produto, o sais de lítio, seja hidróxido, seja carbonato, ele tem um alto controle de qualidade. O mercado interno e externo exige uma qualificação muito grande. Isso tudo é feito internamente, é feito 100% pela CBL. Tá? Temos mais de 150 procedimentos químicos, são mais de 20 elementos químicos controlados, né? Óxido de sódio, óxido de potássio, óxido de lítio, a sílica, e aí vai uma cadeia enorme de controles que a gente tem, tá? Pode passar. Ali é um resumo da aplicação que eu já comentei, né? A pureza, para vocês terem ideia, o grau de lítio grau técnico tem que ter 99% de pureza. O grau de lítio da grau bateria tem que ter 99,5%. Então, é um trabalho de engenharia muito forte. É um trabalho que exige sim, profissionais muito qualificados. Tá? Pode passar. A gente está sempre preocupando com a parte ambiental, a parte de segurança, um dos valores que a gente não deixa de citar toda vez que a gente está presente em algum evento. Nós somos uma das poucas minas no mundo subterrânea que não tem acidente fatal. Isso é um orgulho muito grande para a CBL. Para quem trabalha e entende o que é um projeto de minas subterrâneo, sabe o que é não ter um acidente fatal. É uma qualificação de responsabilidade muito grande, com a segurança, com o cuidado, né, de um cuidar do outro lá dentro da empresa. Isso é muito forte divulgado dentro da nossa empresa. Primeira coisa que nós temos que fazer quando chegamos na CBL é olhar um para o outro e falar, hoje eu vou cuidar de você. Isso é desenvolvido fortemente dentro da CBL. Pode passar. Pode passar a parte P&D, eu já falei para vocês. O IPEN é a tecnologia da energia nuclear, a parceria que a gente tem. Eu estou adiantando o caso do horário, tá, gente? Pode passar. A gente tem as parcerias com as universidades, né? Temos parceria com a universidade local, com a universidade lá de Diamantina, temos parcerias com a IPEN, tem parceria com o Instituto Federal de Minas Gerais. Então, sim, são vários trabalhos já desenvolvidos há muito tempo. A mineração, gente, ela vai trazer, sim, um diferencial para a nossa região. Ela não vai trazer, não, ela já traz. Isso, eu acho que a gente, nós, CBL, podemos comprovar o trabalho que a gente faz perante, né, aos nossos prefeitos, os apoios são dados à região aqui. Tem muita coisa importante acontecendo há muito tempo, né? Hoje somos parceiro do curso de mineração junto ao Instituto. Nós fomos ao Instituto e falamos, temos que montar um curso de mineração. E aí o Instituto nos abriu a porta e hoje já está funcionando. Tem funcionários meus fazendo curso de mineração, tem os alunos que estão aqui fazendo curso de mineração, já estavam me pedindo ali estágios, né? Vão conseguir estágio para vocês, pode ter certeza. Pode passar. Pode passar aí. A parte de ambiental também já falei, pode passar. Isso aqui é importante, ó. A CBL hoje, quanto que ela gera de emprego? Aqui, né, em Araçuaí, né, aqui no município de Araçuaí Antiga, nós temos 450 pessoas da CBL hoje e mais 300 pessoas de terceiro. A empresa, hoje eu estou com 750 pessoas trabalhando. A planta química eu tenho mais ou menos mais uns 250. Em São Paulo a gente tem uma turma lá da ordem de uns 20 a 22 pessoas. Então olha o número de pessoas, de famílias e a responsabilidade que temos.
Cada um desses, né, é uma família, são filhos, e a gente tem que trabalhar com uma responsabilidade muito grande. Pensando sempre em chegar ao trabalho, realizar o trabalho com eficácia, com qualidade, com segurança e retornar para casa. Temos que sempre retornar para casa e retornarmos bem. Esse trabalho é muito, muito forte divulgado dentro da empresa. Ok? O Clay, doutor Clay, está indo muito bem. Extraordinária. Vossa Senhoria dispõe de mais 3 minutos, viu? 3 minutos. Pode passar aí, pode passar. Pode passar. Agora passa o filme aí, por favor. Vou passar um filme de 5 minutinhos, pode ser? Só para vocês conhecerem um pouco a empresa, tá bom? A Companhia Brasileira de Lítio está em constante transformação. Transforma mineral em compostos de lítio que geram energia para alimentar baterias, remédios que melhoram a qualidade de vida, cerâmicas que embelezam o mundo e, em um futuro próximo, energia nuclear. Transforma pedra bruta em riqueza e em desenvolvimento. Transforma as vidas de empregados e das comunidades onde atua. Somos uma empresa de capital 100% brasileiro, localizada no Vale do Jequitinhonha, em Minas Gerais. Nos destacamos como um dos poucos empreendimentos no mundo que domina o processo de produção integrada dos compostos de lítio. E fornecemos matéria-prima com alto grau de pureza para diversas aplicações. No lítio podem ser extraídos componentes essenciais para a mobilidade elétrica, para o setor farmacêutico, para a cerâmica e metalurgia, para a indústria do vidro, para a lubrificação de veículos e equipamentos e para a energia nuclear. E com a nossa tecnologia, transformamos a economia, o mercado e a sociedade. A transformação está no nosso DNA e é o que nos move para o futuro. Por isso, o nosso foco é fortalecer as relações humanas e suprir as necessidades relevantes de hoje, assegurando um amanhã sustentável. Atendemos aos requisitos dos principais órgãos ambientais e adotamos práticas sustentáveis no processo de produção, como a redução e o aproveitamento de resíduos, o controle de emissões gasosas, líquidas e de particulados, o uso otimizado dos recursos naturais, o tratamento de efluentes. E também, muito importante, não operamos com barragens. O nosso maior compromisso é garantir a segurança durante todas as operações na mineração e na planta química. Por isso, empregamos tecnologias que tornam os processos mais seguros, como os equipamentos de lavra com controle remoto e o sistema de monitoramento microsísmico. Estabelecemos protocolos, priorizamos o treinamento das equipes e adotamos o uso de EPIs. Cientes de nossa responsabilidade social, investimos em projetos de melhoria da qualidade de vida das comunidades onde atuamos. E em iniciativas ambientais, como o viveiro de mudas. E na conscientização de nossos profissionais e das comunidades. Para assegurar nossa jornada de transformação, investimos em inovação e tecnologia e apoiamos instituições de ensino e de pesquisa. A ética e a integridade são valores fundamentais em todas as nossas relações. Agimos com transparência, competência, eficiência e competitividade. Nossas pessoas são a energia que torna a CBL uma empresa cada vez mais humana, sustentável e que faz a diferença para a sociedade. Essa convicção é o diferencial que nos impulsiona a continuar seguindo nosso propósito de dominar os recursos de lítio, criar tecnologia e garantir a cadeia completa do lítio no Brasil. Assim, em constante transformação,
seguimos confiantes em direção ao futuro. Obrigado, gente. Muito obrigado. Nós agradecemos aqui a brilhante exposição do engenheiro Glenn Gleuber Lopes, da Companhia Brasileira do Lítio, com seus 700 empregos criados, ela que iniciou em 1985, consegue produz o carbonato de lítio e o hidróxido de lítio, carbonato com grau bateria de até 99,5, uma empresa que trabalha com mina subterrânea. Eu passarei, ao agradecer o Glenn, passarei de imediato para o nosso representante aqui, a gerente administrativo da Itinga Mineração, o administrador de empresa Ayrton Novaes dos Santos, que disporá também de 10 minutos, viu, Ayrton, podendo ser estendido até os 15 minutos. O senhor fica à vontade para fazer a sua exposição. Bom dia a todos. Tá? Primeiro, eu queria agradecer aí ao grupo do CREA, tá, pelo convite. Tá? Sinto muito lisonjeado pelo convite. Muito lisonjeado pelo convite, tá? E venho aqui falar um pouco da rocha ornamental, como representante da Itinga Mineração e de demais empresas que aqui chegaram. Tá? Quero agradecer especialmente ao Adael de Oliveira, que é o investidor que nos proporcionou esse crescimento dentro da empresa. Tá? Também quero agradecer ao Josias pelo curto espaço de tempo, já que não sou palestrante, então, quanto menos, melhor. Agradecer também aos encorajadores, aí, o Balbino e o Danilo, tá, que foram que me deram o incentivo e que me apoiaram a vir aqui à frente. Então, vamos lá. Meu nome é Ayrton Novaes dos Santos. Eu venho da área contábil e, infelizmente, tive que sair para buscar uma formação lá fora. Eu também sou do Vale do Jequitinhonha, eu sou de Medina. E tive que partir para Pernambuco e lá me graduei em administração de empresas e, posteriormente, fiz uma pós-graduação em gestão empresarial de negócios. Tá? Um pouco da rocha ornamental, antes de falar um pouco da rocha ornamental, eu queria falar de legado. Tá? E falei que o Leuber falou do curso técnico de mineração. Nesse momento, eu quero lembrar uma pessoa do falecido, Dom Enzo, que 30 anos atrás, ele criou um curso de técnico de mineração na região, na Agrogemito. Eu acho que quem é do Vale lembra da Agrogemito. Tá? Só acrescentando a sua fala, esse curso de mineração, eu acabei vindo para Açaí através dele. Eu dava aula em Ouro Preto e fui convidado a vir conhecer a região que tinha um bispo querendo montar um curso de mineração. Aceitei o desafio. A minha chegada foi através do Enzo. Então, a persistência do nosso povo, a coragem do nosso povo, fraquejou lá atrás, porque a gente podia ter a grande maioria desses profissionais que estão aí chegando no Vale do Lítio, pessoal do Vale, tá bom? Então, espero que não fraquejamos e que seja duradoura essa vinda. Mas formação profissional, a educação, eu vejo aí como o maior legado que a gente pode
aproveitar aí do lítio. Do lítio e da mineradora como um todo. Educação, que eu sempre prego para meus filhos, para meus colaboradores. Ninguém toma. Seja aqui, seja na Lua, o conhecimento é nosso. Vou falar um pouco da rocha ornamental, a história que passou a região, como está passando pelo lítio, passou também pela rocha ornamental. A rocha ornamental chegou aqui no Vale do Jequitinhonha, mais especificamente Medina, Itinga, Almenara, Salinas, essa região todinha aqui, Itaiobeiras, há por volta de 30 anos atrás, 30, 35 anos atrás, e veio... como grande perspectiva de todos nós. Tá? Então, nesse primeiro momento, chegaram muitas empresas foram e algumas empresas ficaram. Mineração da rocha ornamental, ela é temporária. Ela migra a todo momento de acordo com a vontade do mercado. Tá? Rocha ornamental, quando a gente fala rocha ornamental, a gente fala aí do mármore, fala da ardósia, fala do granito. Fala do granito feldspático, que é o que nós temos aqui. Fala do quartzito e fala também do quartzo. Tá? Então, hoje a bola da vez é o quartzito e o quartzo. Tá? Como teve o momento do feldspato, agora a bola da vez é o quartzo e o quartzito. Então, passando lá atrás... Teve um momento na região de São Paulo, pois teve um momento na região do sul de Minas, pois teve um momento do norte do Espírito Santo, teve um momento na região de Cachoeira de Itapemirim, teve um momento do nosso vale aqui com feldspato. Hoje, o grande foco está no quartzito, que está na região de Diamantina, que também é Vale de Jequitinhonha, região de... Grão Mogol, Itacambira, tá? E grande parte dos materiais hoje busca-se na Bahia, no Ceará. Que eu quero dizer com isso? Aqui em Itinga teve o seu auge, onde uma das cidades aí com o menor IDH do estado de Minas, por um longo período de tempo, teve... em torno de 20 a 25 empresas de mineração, tá? Com uma remuneração salarial, em média, hoje, a gente pode citar aí, em torno de R$ 3.500 a R$ 4.000. Então, quando a gente fala o que a empresa deixa no social, a empresa deixa para o município, eu acho que a riqueza é a formação. Nós temos hoje filhos de Itinga espalhados em todo o Brasil, profissionais, onde, quando iniciamos a planta, não tinha. Nós temos uma estrutura ali que nós temos aproximadamente 40 apartamentos que nós trouxemos a mão de obra toda de fora. Hoje, eu posso afirmar, a gente tem encarregado de extração de rocha ornamental na África do Sul. Porém, vejo que cabe a nós, como formadores de opiniões, não denegrir que o minerador vem buscar a nossa riqueza sem que nós façamos alguma coisa. Tá? Eu tenho profissional que trabalhou comigo na África do Sul, como eu tenho um mecânico especialista em máquina pesada
que está dentro da planta da Sigma, dentro da planta da CBL terceirizada, que não está tirando menos do que 10 mil reais por mês. Mas o social dependeu dele. Eu dei oportunidade, investi na formação e ele buscou. Então, a gente precisa também fazer a nossa parte. A gente precisa também contribuir do nosso lado. Nossa empresa leva o nome de Itinga ao mundo, tá? O nome dela é Itinga Mineração. Nós temos hoje no grupo 11 CNPJs. Esses 11 CNPJs aí são 43 filiais e matrizes, tá? Estamos presentes aqui em Minas Gerais, Itinga, Araçuaí, Rubelita, Coronel Murta, região de Franciscópolis, Malacacheta. A gente está presente no Espírito Santo, no norte do Espírito Santo. A gente está presente no Paraná. A gente está presente no Tocantins, no Ceará e na Bahia. E tem hoje uma reserva minerária aí de torno de mais de 300 processos minerários. Aí eu vou pedir para você caminhar para a conclusão, por gentileza, viu? Ok, ok. Então, mais ou menos isso que eu queria deixar. Tá? A parte social, a gente contribui pela proporcionalidade do nosso tamanho. A gente faz diversos trabalhos sociais no município, temos parceria com o município, temos duas escolas onde a gente forma a turma em educação ambiental, desde o menininho até ele sair do nível médio, que é na zona rural onde está o nosso entorno. Tá? Então, o que eu deixo de mensagem é que aproveitamos esse momento do lítio. A gente sabe que tudo é finito, o lítio vai, mas a gente precisa de que, quando passar o lítio, que a gente tenha profissionais que vá em busca de uma qualidade social para seu ente querido que fica aqui para dar uma assistência, tá bom? Isso que eu agradeço a todos. Obrigado. Agradecemos ao Ayrton Novaes, da Itinga Mineração, não deixando de pontuar que é um dos mais belos e sofisticados granitos produzidos nesse planeta, está aqui na região do Jequitinhonha, Copacabana e tantas outras peças maravilhosas que nos orgulha muito e que precisa, inclusive, de ser mais e melhor publicizado, porque é um material, é uma pedra ornamental de excelente qualidade, demandada e por boa parte aí da Europa e outros países desenvolvidos. E na sequência, então, agradecendo ao Ayrton, eu vou passar a palavra para a doutora Maria José Salum, não é, pela Sigma, ela que é co-chair do Comitê de Sustentabilidade da Sigma Lítio, que disporá também de 15 minutos para poder, né, nos trazer aqui muitos ensinamentos, conhecimentos e informações dessa importante empresa. Bom, obrigada. Agora acho que deu. Bom, obrigada. Obrigada pelo convite para estar compartilhando com vocês essa perspectiva aí, numa visão que eu conjugaria, se o Cleuber, o Ayrton e todos me permitissem, o lítio, as rochas ornamentais, tantos outros minerais, né, que dessa riqueza
que é o Vale do Jequitinhonha, que não para no lítio, não para nas rochas ornamentais, mas colocar um pouco mais em relação ao lítio, é a empresa na qual eu atuo hoje, numa perspectiva que eu acho que é uma somatória do que foi já aqui colocado, que o Gleuber colocou tão bem. É uma perspectiva diferenciada no sentido do tamanho de uma produção mineral. Então, o Vale tem inúmeras oportunidades, inúmeras formas de se reestruturar para trabalhar todas as cadeias produtivas pensáveis, de uma forma estruturada. E aí, quando a gente fala em parcerias necessárias, inclusive com o poder público, e aí que está a presença do Estado de Minas Gerais também, é porque a gente tem que entender como que essas cadeias funcionam, o que elas demandam. Né? Quando eu falo em processar 30, 40 toneladas de lítio, numa escala de verticalização, eu estou falando numa demanda de infraestrutura. Quando eu falo em processar, no nosso caso, uma partida de 270 mil toneladas ano, eu estou falando numa outra perspectiva. Então, isso tem que ser muito caro, claro, caríssimo prefeito Bosquinho, quando a gente planeja o desenvolvimento desse chamado Vale do Lítio, mas que nunca deixará de ser o Vale do Jequitinhonha. Nunca. Nós tivemos um início aqui hoje, uma demonstração dessa cultura, e etc., mas é fundamental, gente, não confundam. Vale do Jequitinhonha será sempre o Vale do Jequitinhonha. É uma questão de uma indústria do lítio e outras que se agregarão a ela neste momento. E quando a gente fala numa produção de lítio do tamanho da que hoje está sendo exigido pelo mercado, e é um mercado importante, nós estamos falando em aquecimento global, nós estamos falando num mercado de lítio para a transição energética. E não para no lítio. Inúmeros outros, nós temos inúmeros, é quase que uma tabela periódica de minerais que vão ser necessários para a transição energética. Eu não falo numa produção de energia limpa de uma eólica, por exemplo, sem estar falando de cobre, sem eu estar falando de ferro e etc. Ou seja, o lítio ele está, sim, neste momento, no centro dessa transição energética. O Brasil pode e deverá ser, espero eu, uma referência em produção e na verticalização da cadeia do lítio. Para isso, nós vamos precisar muito mais do que apenas o desejo das empresas produtoras de lítio que aqui atuam. Nós vamos precisar de outras parcerias, outras infraestruturas que nos ajudem a colocar, quem é da engenharia entende muito bem disso, é a infraestrutura que nos ajudaria a verticalizar. Né? Não é sonhar em ter uma bateria, uma fábrica de bateria de carros elétricos e carros elétricos aqui, podemos? Claro, né? O Gleuber colocou muito bem, o Ailton também. É isso, nós podemos, mas temos que fazer por onde. Mas, ao se assumir a responsabilidade de uma produção de lítio industrial, né, no montante 270 mil toneladas ano, se a gente não fizer isso planejadamente, de uma forma estruturada, nós corremos o risco
de não sermos o que hoje a Sigma é conhecida mundialmente. Eu vou mostrar por quê. E o que custou para essa empresa ser a primeira produtora mundial do chamado lítio verde. Por quê? Ele não usa, como também outras empresas, obviamente, mas nós, como lítio, se compararmos com o lítio que é do primeiro produtor mundial desse bem mineral, que é a Austrália, não dá para comparar. Nosso lítio é verde, o deles não é. Quando nós vamos para os salares, mesma coisa. Tá? Então, essa produção é o que a gente chama, né, Sigma, uma indústria ESG, onde? Nos vales do Jequitinhonha e Mucuri. Ou seja, todas as vezes, todas, isso eu desafio qualquer um a buscar uma menção ao lítio verde da Sigma, vai estar o lítio verde da Sigma do Vale do Jequitinhonha. Então, eu acho que essas são as bases de transformação de uma sociedade. É muito interessante esse gráfico que a gente mostra aqui. Você tem, num determinado período, que você tem alguns investimentos que vão crescendo com o tempo, tá certo? De maturação de um projeto de mineração. E você vai investindo, vai investindo. Eu vou citar depois, entrar um pouco mais em detalhes naqueles números, mas você investe o próximo, por favor. E o que eu estou pagando para ser uma empresa ambientalmente, socialmente sustentável? Reservas que foram intocadas, porque ali, entre as reservas do mesmo corpo mineral, mas ele por uma depressão geológica, vamos assim dizer, meu amigo Carlota pode explicar melhor, mas você tem ali uma reserva de minério mantida intacta por causa de uma sub-bacia do Jequitinhonha chamado Ribeirão Piauí. Por causa só desta água? Não, gente. O que é água para este território? Eu não estou falando de um território com abundância de água. Eu estou falando de um território onde água é um dos seus bens mais preciosos. Tá? 550 milhões de dólares de início deixados sem minerar. Tá? Investimento numa planta altamente tecnológica, uma planta que não usa reagentes químicos, uma planta de beneficiamento do minério que trabalha com 100% do bem precioso, recirculação de água nesse sistema, que não tem barragem de rejeitos. O Vale pode dar graças de até hoje não ter nenhuma barragem de rejeitos. Essa planta não foi barata. O Gleuber colocou muito bem, não tínhamos planta no Brasil. Temos, e essa planta, ela é tão fino o processo dele, eu sou tratadora de minérios de origem, tá, gente? É tão delicado esse processo que essa planta é automatizada. Aliás, é uma belíssima planta. Em breve estaremos convidando toda a comunidade para visitas bastante estruturadas no local. E, fora isso, obviamente, desde antes da nossa operação, desde antes de embarcarmos o primeiro lote do chamado lítio verde, muito recurso envolvido em desenvolvimento social estruturado para essas comunidades. Ok?
que aconteceu? Valeu a pena? Próximo slide, por favor. É de onde a Sigma saiu, quando ela era um projeto, e o que a Sigma virou no mercado internacional em termos de valorização de uma empresa produtora de lítio, mais de 47.000% de aumento. Nenhuma outra empresa de mineração de lítio no mundo, mesmo com toda a demanda de carros elétricos, conseguiu se valorizar tanto. Foi numa aposta de que valia a pena ter um projeto ESG. Por mais que esse projeto tivesse nos exigido um custo inicial elevado, pagamos para ver e acertamos. Né? É um projeto realmente assim. É um pouco das nossas ações. É importante, quando você estrutura... eu entendo, eu sou da área de mineração, eu entendo como é difícil, às vezes, você não começar um projeto desde a sua concepção teórica, conceitual, incorporando essas questões ambientais e sociais. Isso muda quando você vê, era algo que na minha carreira, mais de 46 anos aí, eu não imaginaria nunca ter visto um projeto de engenharia, mesmo que no seu estágio conceitual, que trabalhasse o meio ambiente, o social. Então, o E do nosso ESG não é o E econômico, é meio ambiente. É meio ambiente. E as perdas que nós tivemos, os recursos envolvidos, foram concursos economicamente difíceis de serem suportados. Não foi fácil para essa empresa levar lá fora e falar: apostem em nós. Nós somos um representante legítimo de transição energética, legítimo de preocupação com o aquecimento global. Eu não vou citar todas as ações ali, aquelas duas cavas ali, quem é da engenharia de Minas sabe o que eu vou estar dizendo. Dificilmente você tem operações simultâneas de lavra de extração numa cava e na outra. Qual era o projeto inicial? Começa na cava norte, desce para a cava sul. Quis a geologia que a cava norte estivesse em Itinga, cava sul em Araçuaí. Decisão da empresa: vamos lavrar concomitantemente cava sul e cava norte. Entendemos que os dois municípios serão muito impactados. Então, os dois receberão CEFEM simultaneamente. Sob o ponto de vista prático da engenharia, não era esse o procedimento. Seria Cava Norte, vai descendo para Cava Sul. Ok. Então, essas são essas apostas. E aí eu tenho falado muito sobre ESG, onde o G é governança. Governança tem aparecido muito no sentido do compliance, atendimento a direitos humanos, atendimento ao social, etc., etc. Eu diria para vocês que o G do ESG da Sigma significa uma governança corporativa da empresa sobre o meio ambiente e sobre o social, ou seja, sobre o E e sobre o S, mesmo que isso tenha perdas econômicas. Tá? Então, esses são os nossos pilares.
depois essa, eu acho que eu não vou ter tempo de apresentar todas as nossas ações. Eu já coloquei algumas importantes, a preservação do Rio Piauí, né? É, tivemos hoje, sempre, gente, sempre em parceria com os dois municípios, Araçuaí e Itinga, né? É, a construção das chamadas barraginhas, mas que nós chamamos de estruturas de captação de água de chuva, que tem mais de uma função. Ela tem uma função que é poder, vamos dizer, servir de irrigação e etc. durante o ano, porque nossa, é um período longo de seca, muito longo, né? Então, é uma forma de você ter uma agricultura sustentável. Mas esse projeto vai muito além disso. São 2.000 barraginhas financiadas pela Sigma, 1.000 em Itinga, 1.000 em Araçuaí. A ideia é de que, no médio prazo, além de servir como retenção de água para irrigação, etc., que isso possa mudar a questão do regime hidrogeológico, ou seja, que água vá para o aquífero. Porque aqui, a característica do nosso solo aqui é: choveu, água bate, escorre e vai embora para o rio. O solo não fica umedecido e não penetra para o aquífero. Então, é uma ideia. Pode passar. É, esse programa, e aí tem a ver muito com a fala tão apropriada da questão da violência contra a mulher e, obviamente, aos filhos. Nós temos trabalhado muito no fortalecimento das mulheres dessa região. Elas merecem. São mulheres que lutam muito. As chamadas viúvas do vale, não é isso? Porque os maridos saem para buscar emprego em outras regiões por falta de oportunidade aqui. Muitos não voltam e elas desenvolvem, essa era a nossa percepção do território, inúmeros, o que eu gosto de chamar, saberes e sabores. Então, não é uma ação assistencial, ela é uma ação estruturante, diversificação da economia local. Temos aqui uma líder do programa, Dona Dimi, que é a Alana. Andréia estava por aí, Andréia, lá de Araçuaí. É, oh, gente, eu vou contar uma história. Aquela última foto ali embaixo, nós estávamos no Congresso Brasileiro de Mineração, não, Exposibran, em Belém, lotado e tal. E Andréia, com mais Eliana, encontramos com a ex-ministra Isabela Teixeira, ex-ministra do Meio Ambiente. Eu achei muito bonitinho ela perguntando, a ministra Isabela, para a Eliana, que é a baixinha ali: e aí, como é que você se sente com esse programa de microcrédito? Olha, isso me emocionou muito mais do que até o que ela só conseguiu, e que conseguiu muito fazer com esse pequeno recurso. Ela, sabe, se endireitou, virou para ministra, e eu sei, eu conheço a Isabela, eu sei o quanto essas palavras marcaram. Empoderada. E é isso que a gente traz com esse tipo de programa, para que haja uma diversificação econômica local. Não queremos dependência da Sigma, queremos que essas pessoas possam buscar outras formas de gerar economia local. Temos uma escuta muito ativa, que a gente chama escuta ativa, com as nossas comunidades, principalmente o que nós chamamos nossos vizinhos. Essas visitas às comunidades, elas são praticamente semanais e elas incluem toda a alta
direção da Sigma. Doutora Maria José, está completando 20 minutos, né? Mas é difícil demais para mim conseguir interrompê-la. Mas só para a fase conclusiva, viu? Por gentileza. Eu sei, eu já estou acabando mesmo. Então, assim, é muito interessante, porque a CEO da empresa vai para as comunidades. Não só nós, diretores, CEO também vai. Bom, vamos lá para o último, que é algo que a gente... Gente, nós falamos muito aqui, a Gisela está me lembrando, é fundamental. Nós temos alguém ali, estava do meu lado, perguntou como é que a gente se inscreve para trabalhar na Sigma. Nós estamos agora estruturando o formulário, mas um quesito primeiro para nós, óbvio que vai ter a capacidade técnica, onde a pessoa se encaixa, se chama ser da região. Então, nós temos o programa de Volta ao Lar, 80 nós temos... Geramos hoje 1.000 empregos, mais de 70% deles da região. E eu não estou falando apenas de trabalhadores mais do chão de fábrica, eu estou dizendo que nós temos vários gerentes coordenadores, a nossa gerente de geologia, está aqui o nosso diretor de geologia, que praticamente já é daqui, né, Irã? Mas a Keiciane, que é daqui. Então, nós temos altos cargos da Sigma ocupados por pessoal local. Então, primeiro embarque do nosso lítio verde, e é isso que a gente tem que lutar. Para todas as empresas que estão chegando aqui, que essa nossa aposta de que vale a pena investir para depois, lá na frente, ter um excepcional retorno econômico, o que significa retorno para esses municípios que nos abrigam, tá? Vale a pena ser uma região referenciada mundialmente como produtora de lítio verde. Obrigada. Agradecemos as palavras, né, e a aula aqui da doutora Maria José Salum. Dizer o seguinte, eu tenho muita dificuldade, né, porque eu ouvi numa aula dessa de interromper. Eu tive uns poucos... 35 anos como professor também de engenharia na Instituição Federal, e a gente tem esse hábito mesmo, dessa pedagogia, né? E é tão gratificante a gente crescer e assimilar conhecimentos. Mas a doutora Maria José falou em uma produção da ordem de 270 mil toneladas ano, né? Que deve ser atingida muito proximamente. Já! É tão próxima que já! Então, eu queria só chamar a atenção... Né, que nós estamos, muito rapidamente, faltam dois aqui inscritos, né, que já me disseram que vão resumir, super resumir as suas falas, né, agradecer a todos, que nós estamos sendo transmitidos via YouTube, né, para o mundo, e que, de fato, esse painel, que me dá muito a honra de estar aqui moderando, ele diz respeito à cadeia da indústria, e a doutora Maria José deixou claro, né, a importância dessa cadeia e da necessidade de parcerias, de ampliação de parcerias. E, claro, do apoio governamental. Né? Sem políticas públicas governamentais claras, nós não conseguiremos atingir essa meta que trará mais emprego, mais renda, que é a verticalização, né? Que é ir para além, não é, da produção e da extração do minério in natura. E eu queria encerrar essa fala e dizer o seguinte... Ouvimos há pouco o Gleuber. Nós produzíamos ainda há pouco 10 mil toneladas ano. A CBL chegou a 15 rapidamente, passou a 45, fala-se agora em 100, 150 mil toneladas. E numa continha rápida, que Deus me ajudou com os meus vários cursos de graduação em matemática, nós vamos chegar a 1 milhão de toneladas ano
muito proximamente. Preparemos-nos. Né? Estão todos convocados a preparar para essa nova quadra do tempo no Vale do Jequitinhonha. E o próximo inscrito a falar, ele falará pela Companhia Nacional do Grafite. É o Virgílio Vita Martins, gerente industrial da unidade de Salto da Divisa. E eu quero já aqui agradecer muito ao Virgílio e fazer um pequeno reparo. Não é? Ele veio como convidado, mas nós não tínhamos como trazê-lo para fazer uma saudação aqui à Nacional Grafite, não é? Que já opera no Vale de Jequitinhonha há muitos anos, é ali daquela querida cidade de Itapecerica, mas que opera em várias cidades, não é? Nesse importante mineral que é o grafite. Ele não preparou uma palestra, não é? E nenhuma fala, mas vai fazer aqui uma saudação, ele que é gerente industrial da unidade de Salto da Divisa, mais conhecida como Salto, viu? Foi criada, emancipada por um araçoiense. É, bom dia a todos, né? Agora, boa tarde, né? Eu vim só representar a empresa, o Adriano, que estava preparado, ele teve um imprevisto. Então, no lugar dele, para não deixar de comparecer a um evento tão importante, eu fui convidado, né, a vir participar. Eu vou falar um pouquinho da Nacional de Grafite. É uma empresa também 100% nacional. É de 1939. Tem mais de 80 anos de mercado. Mais de 1.000 funcionários. Está em 3 unidades industriais. Itapecerica, Pedra Azul, aqui do lado, e Salto da Divisa. Nós produzimos 75 mil toneladas de grafite por ano. Exportamos para mais de 40 países em 4 continentes. Que mais que eu posso falar um pouquinho rapidamente aqui, porque o tempo nosso já passou um pouquinho. É interessante, é gratificante participar, vir ao evento e ver que o setor público, né, está com interesse de crescimento na região. A região, eu já estou na Nacional de Grafite há 12 anos, sou natural de Curvelo, mas estou em Salto da Divisa já tem praticamente 12. E é uma região muito largada, né? A gente vai pegar uma estrada, a estrada está ruim, a gente vai buscar ajuda pública, tem sempre extremas dificuldades. É bom que cresçam esses eventos, que cresça a atenção do Estado, né? O Zema, como se diz, apareceu ajudando a divulgar, né? Ajudou na divulgação. E que os olhos públicos venham para a região, né? Porque a empresa tem. Às vezes o pessoal não tem conhecimento. Mas tem gente querendo gerar, tem bens para ser retirados. E tem um mundo. Tem um mundo para vender. O mundo é grande. Dá para produzir, dá para atender, dá para competir. Então, só agradecer ao convite, né, de todos. E já vou encerrar, que eu não vim tão preparado. Foi de supetão. Mas quero agradecer a todos e deixar a mensagem da Nacional de Grafite. Somos parceiros, somos do Vale. E estamos juntos, estamos com crescimento, querendo crescer. E vamos junto com o Vale de Jequitinhonha. Que os órgãos públicos têm a atenção devida, porque mineração e empresa não cresce sem ter ajuda. Não adianta eu abrir uma empresa no meio do nada, tem que ter estrada, tem que ter energia. Então, fica aqui aquela puxada de orelha com o público também, né, para ajudar a todos. Nós estamos juntos. Um abraço. A gente vai fazendo amizade, né? Meu amigo Virgílio Vita, puxa vida, realmente, nós temos um convite quase que nós trouxemos aqui. Olha, Josias, tinha um outro colega, mas a gente está vendo esse momento que nós estamos vivendo, né? Aí nós tivemos com o CEO da Ionic Lítio, né? E ele já estava viajando, a Maria José, todos nós, a gente vê o movimento das pessoas, porque você está no Brasil, está fora do Brasil, faz parte desse cenário e desse momento. Então, Salto da Divisa é uma cidade que foi fundada por Carlos da Cunha Peixoto, primeiro prefeito de Araçuaí, em 1871. Em 1875, o córrego que alimentava a fazenda dele, que é o córrego do Mateus, ele secou. E ele, então, saiu com a família, entrou em 3 ou 4 canoas aqui no Jequitinhonha e desceu
o Jequitinhonha até Salta Divisa. Lá tem um salto muito grande, que hoje é uma barragem, né? E ali ele se estabeleceu, e o filho dele é o primeiro Ozimbo, né? Coronel Zimbu, primeiro prefeito de Salto da Divisa. E nós vamos passar imediatamente, não é? Depois de ouvir o Virgílio, com 75 mil toneladas ano, não é? São 100 mil empregos, não é? Isso é muito importante. São 1.000 empregos, 100 mil era quando chegava em 1 milhão de toneladas. São 1.000 empregos. Essa questão dos números, eu estou vendo ali o professor Rossandro, ele tem que ter muito cuidado. Eu tenho uma pequena piscina lá, lá em casa, e o pessoal aí para lá é muito grande. Eu falei, é grande. São 3 bilhões de milímetros cúbicos. Mas é 3 metros cúbicos, né? 3 bilhões de milímetros cúbicos. Então, tem que tomar cuidado com isso. E agora nós vamos passar para o José Luzimar Rego, ele que é gerente de projetos da Ionic, da Lítio Ionic, né? Inclusive fomos recebidos ontem, calorosamente, viu? Pelo Renato, pelo senhor, que vai falar, dispõe também de 15 minutos. Gente, estou gostando da dinâmica, ainda vai ter as perguntas, viu? Boa tarde, pessoal. Eu venho aqui como gerente da MG Lite, tá certo? Fazer uma apresentação. E o seguinte, a apresentação nossa, ela é um pouco diferente do que o CBR, do que da Lítio, porque nós estamos no início da cadeia, né? A gente não tem planta, a gente não tem mina. O nosso ativo lá somos as pessoas e o nosso gerador de caixa ainda está enterrado no chão. A gente precisa tirar ele daí, né? E botar no mesmo estágio aí da Lítio da CBR. Por favor, passa a apresentação. Tivemos um pequeno probleminha técnico, não é um problema, né? Tá cheio de engenheiros aqui, já vamos resolver isso agora. Conta aí, tá? É só migrar aí um arquivo, né? Uma apresentação. E aí o José Zimar vai nos brindar aí com essa última, né? Última palestra desse primeiro painel. São ao todo 4 painéis, meus amigos. Nós não vamos tratar aqui de infraestrutura, não é? Que tanto palpita, né? Nesse momento, vamos tratar também das questões político, né, institucionais, não é? Da parte de normatização, né? Então, nós estamos aguardando, e enquanto aguardamos, nós já vamos informando para vocês. Eu não estou autorizado aqui pelo coordenador, mas obviamente que são 12:19, nós devemos encerrar por volta de 12:40, né, a 1 hora. Portanto, isso acontecendo, nós temos que prorrogar um pouco o início dos trabalhos. Né? Não tenha dúvida disso. O próximo painel já está pronto? Está chegando. O próximo painel é a infraestrutura e logística. Vamos juntos. Vamos em frente. Aqui o projeto de Tinga, ele é um projeto de rocha dura, onde nós vamos trabalhar com uma energia limpa, que é a tônica aqui da região, tá certo? E ele está localizado no Orógeno Araraçuaí, que é uma zona, uma província de classe mundial. Tá? Por favor, próximo. Aqui a gente destaca que a Litionic está focada, né, em ser um player dominante aqui da área de produção de lítio, tá certo? E alguns insights aqui, a gente entende que a gente está num estado que tem muita vivência da mineração, né? Nós temos hoje ali, nós somos o segundo maior em áreas aqui na região, com 14 mil hectares, tá certo? Nós estamos estabelecidos aqui, temos que aprender com quem está aqui, tá certo? Então, assim, nós estamos localizados a 500 metros da CBL. Vou pedir um pouco de silêncio, um pouco de silêncio, desculpa, vou aguardar o silêncio.
Nós estamos localizados a 500 metros da mina Cachoeira, onde ela produz hoje 36 mil toneladas de concentrado, a 5,5% de espodumênio concentrado. É, nós estamos da mina da Lítio, em torno de 4 quilômetros de distância, e nós acabamos de anunciar um plano de aproveitamento econômico preliminar, porque parte do nosso recurso ele é inferido. É, e nessa fase inicial, o projeto Bandeira, que é o nosso principal ativo, né, ele gerou um NPV aqui de 1,6 bi, tá certo? A uma taxa de desconto de 8% e uma taxa interna de retorno de 121%. Isso é muito dinheiro. Viu? É, essa mina vai ter uma vida útil de 20 anos, tá certo? Vai produzir 217 mil toneladas de concentrado a 5,5% de espodumênio. Você pode acrescentar, acho que já dá 1 milhão, né? 217 mil. Um outro destaque aqui é a experiência do time que está trabalhando aqui na MG Elite. A gente tem, por exemplo, o nosso presidente da MG Elite, ele tem 40 anos de experiência em desenvolvimento de projetos de mineração. O nosso vice-presidente também de exploração, é um outro que tem 40 anos aí, que desenvolveu muitos projetos na área aqui do Brasil inteiro, tá certo? Nós trabalhamos com um rápido desenvolvimento para a gente chegar rápido à produção, que é o final da cadeia, ou seja, produzir espodumênio, né? A próxima, por favor. Aqui uma apresentação da nossa diretoria. O Blake Highlands, ele é geólogo, é canadense, tem 10 anos de experiência no mundo da mineração. O Hélio Diniz é o presidente da MG Lite, que é a subsidiária da Lítio Ionic, né? Ele tem 40 anos também de experiência. O Carlos Costa é o nosso vice-presidente de exploração. Ele também tem 40 anos de experiência de mineração. O André Guimarães, ele é mais jovem, tem 10 anos de experiência de exploração também, já trabalhou, fundador da Neolith, que foi recentemente incorporada pela MG Lith, tá? Esse Tom Paulinis, que ele é o CFO, o cara que tem muita experiência com a parte de financeira, e a Ademio Lopes é a nossa secretária de executivo. Pois é, aqui a gente destaca as áreas do projeto da Itionli. Tá? Nós temos Salinas ali no norte e temos Itinga, projeto Itinga aqui na parte sul. Se você olhar a parte dessa, aqui está inserido no município de Itinga, isso aqui está inserido no município de Araçuaí. Tá? Nós estamos dentro de uma província extremamente fertilizada, tá certo? Com essa faixa em azul aí, aonde ocorre os espodumênio, ela estende aí desde o sul da Bahia até o Rio de Janeiro, atravessando toda a costa leste do estado de Minas, e tudo isso aí tem potencial para gerar pegmatita. Próximo, por favor. Aqui a gente acabou de, como eu falei inicialmente, nós acabamos de anunciar o nosso plano preliminar de aproveitamento econômico, né? Então, o Bandeira, que é o nosso ativo que está mais adiantado na avaliação, ele hoje tem 16 milhões de toneladas de recursos medido indicado a 1,41% de lítio. Tá? Isso a lítio carbonato equivalente, 582 mil. Aí tem também mais 16 milhões de inferido a 1,34%. Então, assim, é bastante reserva. E aqui a gente destaca de onde está vindo, ó. É desse pedacinho apenas que a gente está cubando essa reserva aí. Próximo, por favor. Aqui são destacar alguns itens, né? Por exemplo, o NPV desse pé aí, há uma taxa de desconto de 8%, ele está dando 1 bilhão e 68 milhões. Dólar americano, dólar canadense 2,20,
2,28, tá? Uma taxa de retorno de 121%, isso aí, nos meus 30 e poucos anos de mineração, nunca vi um projeto dar tanta taxa de retorno, tá? É, ali a produção por ano, 217 mil toneladas de concentrado ao ano. A mina vai ser uma mina subterrânea, igual a mina da CBL. A gente espelha-se demais nos nossos concorrentes, entre aspas, que estão aqui, para a gente segui-los e, assim, e vamos acertar como eles acertaram. Tá? É, vai ter uma produção anual de 1,3 milhões de toneladas. É, pasme, o payback desse projeto se paga em 14 meses. Né? Isso é fantástico. É, vai ter um CAPEX de 233 milhões e um fluxo de caixa anual aí de 243 mil. Tá? E todo o OPEX aí a $349 por tonelada de concentrado a 5,5% de explodimento. Posso, por favor? Bom, eu falei, um dos ativos nossos era o Bandeira. E aqui a gente destaca do lado direito um mapa geológico com as principais anomalias geoquímicas que a gente tem ainda para trabalhar. O Bandeira está localizado aqui. Os próximos ativos que nós vamos trabalhar a nível de sondagem são esses dois, chamado Itira e chamado Borges. São dois ativos que a gente já está pronto para perfurar. Nós já estamos preparando as sondas para entrar nessas áreas aí. Nós temos também todo esse bloco sul aqui. Temos cinco áreas aí que tem anomalias geoquímicas e nós estamos já fazendo a parte de mapeamento geológico para realmente já começar a trabalhar também com sondagem. Tá? Próximo, por favor. Nós temos um recurso estimado aqui, só dando um overview nele, de 29 milhões a 1,37% de lítio. Medido, nós temos 2 milhões, indicado temos 11,72, inferido 15. Destacando aí o inferido, por isso que ele é um plano preliminar, tá certo? Ele é um plano preliminar. A razão estéreo minério 0,40, ou seja, para cada tonelada de minério você tira apenas 0,40 de estéreo, né? Temos uma diluição de 16%, será na vida útil do empreendimento, será ali lavrado 22,9 milhões. Nós vamos ter 2 anos de ramp-up, que é o tempo que você coloca a usina em operação até ela realmente ficar 100% na produção que foi determinada no projeto. Um projeto de 20 anos, 1,3 de rum por ano, uma recuperação metalúrgica de 66%. Aí tem um grade diluído, vai para 1,23. E trabalhamos com cut-off, é de 0,5, tá? E a produção mil toneladas por ano será de 187 mil com 5,5, com mais 56 mil a 3%, que o equivalente a 218 mil a 5% de 5,5 de concentrado. Próximo. Que é o plano de produção e tem o desenho já da mina. Nós vamos trabalhar com duas descendências ao longo do DIP e depois as galerias subhorizontal, onde você vai acessar o minério. É igualzinho ao da CBL, tá? Não estamos fazendo nada diferente, porque o corpo mineral é o mesmo corpo. É o corpo que a CBL lavra hoje lá, é o corpo que nós estamos furando, né, na mesma direção. Tá? Nós temos fizemos um programa esse ano de 50 mil metros de testemunho para executar até o segundo semestre desse ano. Nós trabalhamos lá com 13 sondas, sendo 6 no Bandeira, tem 4 salinas e 3 em Tira. Tá? Isso para crescer o recurso geológico e migrar das categorias medida e indicado, aliás, indicado para medida e inferido para indicado ou medida. Tá? Aqui a gente destaca alguns highlights aí de teores que foram alcançados, por exemplo, 20 metros com 1,62, 13 metros com 1,73, 21 metros com 1,71. Essa é uma característica que os Spudman
dessa província, eles têm alta qualidade, né? Próximo, por favor. É, aqui a gente destaca um pouquinho como foi feito a estimação do recurso, tá? A gente roda, usa crigagem, rodamos com 3 passos. O primeiro passo o que é isso? Você discretiza o seu jazimento no modelo de bloco, e cada bloco vai ter um TU em relação à distância que a amostra está em relação ao bloco. Tá? Então, 50, 50, 3 foi o primeiro passo para estimar os blocos. O segundo foi 100, 100, 6. Quer dizer, ao longo do strike, perpendicular ao strike e na direção da espessura. Tá? Para a gente classificar como medida indicada inferido o que está abaixo de 50 metros, a média das amostras que foram, a distância da média das amostras que foram usadas para estimar o bloco, se tiver com uma distância menor que 50 metros, ele é medido. Se tiver entre 50 e 100, ele é inferido. E se tiver maior do que 100, 50 e 100 é indicado e maior que 50 é inferido. Isso nos dá a qualidade da reserva que a gente tem na mão, tá certo? É como se eu soubesse mais ou menos o erro que eu tenho em cada fase que eu estou estimando o depósito. Próximo. Aqui nós destacamos como foi feita a estimativa, usamos 182 mil metros, testemunhos, 182 furos, né, com 41 mil metros de testemunho, uma área de 116 hectares, essa profundidade de avaliação variou de 0 até 600 metros. Já falei sobre a classificação, o modelo de cutoff, aquele modelo que você desenha, que faz o modelo geológico, tá certo? Foi 0,3. A metodologia foi crigagem ordinária com 3 passos de cada em cada para cada variograma. A extensão foi 1 quilômetro, a largura do corpo mineral ele varia de 2 a 40 metros, né? A profundidade de 0 a 60, vai ter 2 estágios de britagem. O DMS ele vai variar uma partícula de menos 19 a 7, de menos 7,5 a 0,5. Isso é o meio que você vai separar. Você calibra um meio denso, joga o minério que está britado e o espudumento, por ter uma densidade bastante alta, ele afunda nesse meio denso. Esse é o processo que vai ser usado para separar. Tá? Próximo, por favor. Aqui a gente tem um timeline do que as coisas vão acontecer no tempo. Tá? A Litiônico, lá em 2022, ela fez um trade com a TSXVE, né? É uma bolsa canadense. Os primeiros testes metalúrgicos foram feitos aí em dezembro de 2022. Depois, em março desse ano, nós fizemos a aquisição da Neolite, que é uma empresa que trabalhava na região de Salinas, né? Startamos 20 mil metros de sondagem salinas, né? Fizemos o primeiro recurso, a estimativa do recurso, lá em junho. Agora, no quarto trimestre de 23, nós saltamos o pé, que está falando aqueles números dele. O estudo final de viabilidade vai ser completado no primeiro semestre aí de 2024, tá certo? Hoje nós estamos trabalhando com o EIA, né, que é o relatório de impacto ambiental, para conseguir a licença ambiental. Próximo. Aqui só dando um highlight sobre o outro projeto nosso, Salinas, tá certo? Aqui a gente está furando do lado da Light, né, que tem lá uma reserva de 45 milhões de toneladas. Esse projeto está na fase inicial, nós estamos ainda identificando os corpos de pegmatito. Temos 4 sondas em atividade lá na próxima. Mais um highlight lá do Salinas, aqui só destacando os tipos de pegmatito, que são levemente diferentes, né? E aqui apresentando nesse mapa já as continuidades de alguns corpos que nós estamos conseguindo lá. Próximo. Zimar, você já caminha para a conclusão, talvez só para te organizar, mas você vai concluir, viu? Só para poder passar mais rápido. Salinas, projeto ainda pode passar? Obrigado. A
agradecer enormemente aqui ao nosso gerente de projetos da Lithionic, José Luzimar Rego, que apresentou aqui de uma maneira brilhante, tecnicamente bem sustentada, né, e compreensível, como não poderia deixar de ser num seminário, né, de engenheiros, num seminário de agrônomos, num seminário de tantos especialistas que eu vejo aqui tão próximo, que muito nos honra com a presença. Então, são precisamente 12 horas e 36 minutos, nós vamos abrir para três perguntas, né? E eu vou ser assim, bastante democrático, porque se eu ver se as perguntas tiver tudo o mesmo setor, por exemplo, todo mundo homem, eu vou, se a quarta for a mulher, vai falar. Ou se todos forem do CREA e o outro não for, é desse jeito. Para ser as perguntas as mais diferenciadas possível. Então, três perguntas, eu vou dar precisamente 60 segundos para que essa pergunta seja formulada, né? E se a pessoa tiver o interesse de fazer uma pergunta maior, depois a gente convida ele para uma palestra. Então, como você se chama? Félix. E depois eu tenho aqui o João Hilário escrito. João Hilário e Ulisses aqui, eu tô lendo como CREA. Então, João, Félix e você, o João. João também. E aí eu abro também para o Ulisses 4. Então, vamos começar pelo Félix. Você pode, por gentileza, Félix, chegar até aqui à frente. Nós estamos gravando, né? Está no YouTube. Está sendo assistido aí por milhares de pessoas mundo afora. E os que não estiverem assistindo vai perder essa oportunidade. Alô. Bom dia a todos. Me chamo Félix, sou cidadão itinguense. Sou presidente de uma associação filantrópica, sou geólogo da empresa Alfa Ambiental, daqui de Itinga. A gente da Alfa Ambiental, nós fazemos palestras informativas da importância da mineração para a sociedade. Chegamos mostrando a sala, falamos, olha a tinta, olha o vidro, olha o ferro, olha isso, olha aquilo, porque é vendido uma narrativa que mineração e meio ambiente não funcionam, né? Então, a gente tenta desconstruir isso. Levando em consideração isso, eu queria perguntar o professor ali, Klein, ele foi e mostrou o concentrado de carbonato de lítio. Bacana, já é um passo bastante evoluído para a industrialização do lítio aqui no Vale. A minha pergunta é, quais serão as metas e as possibilidades e o plano para que não só chegue até aqui, chegue realmente no beneficiamento final de um produto final, de uma bateria, de um medicamento, criar uma indústria para a gente ter o produto final? Essa é a minha pergunta. Ok, muito obrigado. Félix, então passo aqui para o Leuber. Dispõe de 3 minutos para respondê-lo. Ok. Bom, Félix. A dificuldade de chegar até essa etapa, né, no nosso vale já é uma vitória enorme para todos nós, podem ter essa certeza. Precisa, sim, de verticalizar, continuar, né, a cadeia completa das fábricas agora, né, seja de bateria de lítio, seja fábricas de cerâmica, seja fábrica de vidro. A utilidade do mineral, da rocha pegmatito, ela não está só no lítio. Né, os rejeitos que vão sobrando, que são quartos, são feldspatos, todos têm aproveitamento econômico. A mica tem aproveitamento econômico para resistências, né, de resistências também de ferros elétricos, pinturas metalizadas. Então, sim, precisa de agora vir um apoio mais forte do poder público. As fábricas que a gente precisa montar aqui são investimentos de valores muito grandes. Para que tenha a sustentabilidade dessas fábricas, somente o poder privado, acho que vai ser difícil de nascer. A gente tem conhecimento que uma empresa chamada BYD, né, uma das maiores fabricantes agora de carros elétricos da China, está já em Salvador, com o intuito de fazer essa planta química, né, uma planta química de carbonato e hidróxido, a fábrica de carro e a fábrica de bateria. Inclusive, já nos procuraram, questão de atendê-los, né, em fornecimento do carbonato de lítio para a bateria. Então, que eu tenho um conhecimento que a gente vê até agora de maior responsabilidade, mais próximo de ser verdade para o Brasil com relação a uma fábrica,
é essa aqui, dessa empresa chamada BioID, que vai ser feita em Salvador. Precisa sim do apoio do poder, né, público agora para que isso possa dar continuidade. Tá? Muito obrigado, Cleuber, pela resposta. E vou convidar já o segundo componente aqui para fazer a pergunta, que é o João Hilário. Por gentileza, João Hilário, engenheiro de Minas, do CREA e de tantas outras entidades. Precisa ser gravado. Isso, João Hilário, de Crisólita, né, Josias? Josias, eu tinha, como as apresentações foram muito rápidas, eu tinha duas perguntas para cada apresentador, mas sei que o coordenador é severo, eu vou poder fazer só uma, né? E já foi perguntado para o Cleuber, então agora vou perguntar para a colega Maria José. Num seminário de engenharia, para a professora, não podemos fazer pergunta fácil, né? Temos que caprichar um pouquinho. Tá, aí eu perguntaria para Maria José, a cara colega, dos 1.400, 1.400 a 1.500.000 toneladas de minério que entra na planta, tem uma quantidade de metal, de lítio, entrando na planta e uma quantidade que sai no produto, que é o concentrado espodumênio. Dessa quantidade de metal que entra, qual que seria a recuperação metalúrgica? E se ela não tiver acima de 80% ou 90%, que não está, não deverá estar, qual está sendo a linha de pesquisa, de atuação da empresa? Por sinal, implantou o projeto com rapidez, assim, parabéns pela rapidez, eficiência, para o aproveitamento do lítio que não consegue ser aproveitado no concentrado e que outras empresas já estão mostrando que está se confirmando o que na teoria era provável. Para concluir, por favor. Está se confirmando a possibilidade de aproveitamento desse precioso metal. Concluído. Obrigado. Então, passa a palavra à doutora Maria José Salum, que dispõe de 3 minutos. É muito pouco uma pergunta dessa complexidade, né, doutora? Por que sabe que eu sou tratadora? Né? Bom, na verdade, é uma opção realmente, assim, em termos de uma concentração, João, em meio denso, né? A gente chega numa recuperação de 65%, 67%, que é fantástica. Por isso mesmo, a planta tem que ser o ajuste tão fino, tem que ser toda automatizada, quer dizer, não pode ter um erro operacional ali. A gente sabe, né, quem já estudou... da questão do aproveitamento, seja para lítio, mas principalmente para lítio. A flotação é o caminho que você consegue ter uma recuperação maior, 80%, 85%, que não é definitivamente uma opção sigma, porque a flotação com certeza levaria a barragem de rejeitos, etc., pela própria granulometria pertinente ao sistema de flotação. Bom, hoje, João, a gente já tinha, desde o início, quer dizer, esse rejeito ainda com teor de lítio, ele pode ser muito bem aproveitado. Por exemplo, a indústria vidreira, você sabe que o vidro mais caro que tem é o vidro com lítio? É um exemplo, né? Então, assim... todas essas indústrias, as impurezas que você teria não seriam prejudiciais. Nós passamos um momento agora, tanto nós quanto a CBL, que é de um aproveitamento, que venda desse rejeito ainda contendo lítio, né? O que dentro do nosso projeto de visão de rejeito zero foi muito
oportuno, assim como a CPL também tivemos essa oportunidade. Geramos receitas para os municípios com a venda desses rejeitos contendo lítio, né? Mas a ideia é que a gente possa se preparar para uma possível queda ou uma diversificação do aproveitamento desses rejeitos, trazendo outras indústrias. Aí é um pouco da pergunta anterior, né? Quando você pensa em trazer, por exemplo, a indústria cerâmica para cá, que é uma indústria, vamos dizer assim, ela tem um valor agregado grande, né? Ela depende de uma infraestrutura importante da questão de energia. Caso contrário, ela não se viabiliza economicamente. Então, são nesses momentos que eu falo que esse planejamento da infraestrutura, do território, de escoamento de produção, de energia, etc., que a gente vai ter que trabalhar, porque a ideia desde o início nossa é diversificar a questão da produção. E com rejeito, obviamente, não com concentrado. Respondi? Muito obrigado pela pergunta, muito obrigado pela resposta. Tem um jovem aqui, bem na minha frente, fez a pergunta. Oi. Qual que é o seu nome? Você mesmo. Você que está vindo, por gentileza. Oi. Você se apresente, viu? Dispõe de 30 longos segundos para você fazer a pergunta. Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Sou o João Alaécio. Tenho muito orgulho de dizer que sou filho de Tinga, natural aqui de Tinga, Minas Gerais. Trabalho no setor de engenharia há cerca de 10 anos. Sou formado em engenharia mecânica pela PUC Minas. E é uma satisfação enorme sair de Belo Horizonte junto com outro colega ontem à noite para estar presente aqui prestigiando, aprendendo com vocês. A minha pergunta vai ser bem simples, direcionada ao representante da MG Elite. Qual que é a expectativa de vocês em iniciar já o processo de montagem da estrutura de extração e início da extração também no minério, início de produção, e aproveitar esses segundinhos de fala para deixar um recado para todos vocês, diretores. Temos pedras preciosas aqui no solo, mas tem profissionais que são, de fato, pedras preciosas espalhadas pelo Brasil, pelo mundo, conheço diversos, pessoas que estão de olho no vale, de olho na nossa terra natal, que querem voltar para cá. Então, deixo essa mensagem para vocês também, coloquem isso para o time de RH, de recrutamento de vocês, para ter essa atenção especial, porque existem diversos profissionais da área de engenharia, de química, de recursos humanos, de sociais também, que querem voltar para cá. Muito obrigado. Eu que agradeço, brilhante pergunta, viu? Então, dirigida aqui ao José Luzimar. Viu? Brilhante pergunta. José Luzimar, você dispõe de 3 minutos. Obrigado. Nós pensamos que vamos estar produzindo em 2026. Então, para estar produzindo em 2026, a implantação ela tem que começar meados de 24, tá certo? Hoje nós estamos com... Qual é o status atual? Nós estamos desenvolvendo um EIA, nós estamos andando com o estudo de viabilidade econômica, o definitivo. Esse estudo definitivo ele vai estar pronto no primeiro trimestre de 24. O EIA também deve sair até o meado do próximo ano. Aí entra para as licenças de implantação e de operação, né? Essas licenças, às vezes, saem num ano, às vezes, saem num ano e meio. Aí depende da nossa agilidade e do trabalho que nós estamos fazendo para conseguir ela. Mas, assim, eu acho que o grande ponto aí é as licenças de implantação e a licença de operação. Se ela sair conforme nós estamos planejando, em 2026 nós estamos produzindo. Isso aí é um tempo recorde em projeto de mineração. Isso não existe em canto nenhum do mundo. Isso é um desafio, assim, enorme para nós. Eu acho assim que esse é o maior desafio da Lithionic, botar esse projeto operando em 2026. Obrigado, José Luzimar. Nós estamos caminhando para o encerramento. E aí temos mais a pergunta aqui do Ulisses. Ulisses Guimarães. Bom dia a todos, aqui ainda não cumprimentei. A pergunta foi direcionada ao Kleuber, né, que eu acho a CBL é que está mais avançada em tecnologia, de verticalização da indústria, já tem a planta química em Divisa Alegre. Então, vou direcionar a ele a pergunta seguinte: além da CBL,
aqui no Brasil. Tem outras empresas no Brasil que têm essa tecnologia? Eu sou fora do país. Quais seriam esses outros países que teriam essa tecnologia de fazer o carbonato do lítio e o hidróxido de lítio? Bom, gente, a tecnologia da planta química de carbonato de lítio é uma coisa que está dominada pela China. 85% da produção de carbonato de lítio no mundo está nas fábricas da China. A CBL é um dos poucos aqui, né? O Brasil tem a CBL como uma das raridades que conseguiu verticalizar, né? Integrar a mina com a produção final do carbonato de lítio. É uma honra para nós, brasileiros, estarmos entre pouquíssimos países no mundo que conseguem produzir isso aqui. Ok? Só completando aqui, Ulisses, eu gostaria só de comunicar, por exemplo, que o filho do Ulisses, engenheiro de Minas, está trabalhando com a gente. É um prazer, Ulisses. Grande rapaz. Ulisses, filho. Oi, Jorge. Pois não, sou. Vou fazer a cortesia também de inserir os colegas da Itinga Mineração e da Nacional Grafite. Aproveitando a última pergunta, não sei se os representantes do Instituto Federal, da Universidade Federal do Vale do Jequitinhonha e Mucuri, que é a nossa vice-reitora que está aqui presente, a empresa, ela, por acaso, ela anda desenvolvendo projetos de pesquisa em parceria com as instituições de ensino superior instaladas em nosso território. Se caso não, já fica aí a provocação, aquela provocação positiva, né, dessas parcerias, porque, querendo ou não, trazem retorno, né, na formação dos nossos futuros profissionais técnicos, engenheiros. Se vocês puderem falar um pouco se existe ou não essa parceria. Eu falei rapidamente, Virgílio, sou formado em Ouro Preto, engenheiro geológico. A Nacional de Grafite tem parceria, sim, com algumas universidades e com algumas instituições públicas. O FMG tem, Ouro Preto tem, e outras instituições também têm apoio à pesquisa. E ela conta com um laboratório de tecnologia próprio. Tem um centro de pesquisa dentro da Psirica que desenvolve tecnologia. Eu falei pouco, mas para todo mundo ter conhecimento, grafite está no dia a dia de todo mundo. Um disco de freio usa grafite. O carro, para produzir o aço, tem grafite. A siderurgia usa grafite. Não está só no lápis, né? O lápis corresponde a menos de 1% da produção. Mas tem várias parcerias, algumas longívoras, já tem mais de 30 anos. E para o Vale, especificamente, a gente está fazendo, teve um breve contato com a turma de Almenara, mas foram umas visitas, algumas coisas, está surgindo ainda um início de conversa, né? Eles fizeram algumas visitas e a gente está tentando viabilizar. Beleza? Está respondido? Ok, obrigado, Virgílio. E a gente compreendeu bem a pergunta, mas no sentido de fomentar, né, cada vez mais esse intercâmbio com as nossas academias, em especial com o Instituto Federal, né, Norte de Minas Gerais, e com a nossa Universidade do Vale de Jequitinhonha e Mucuri, sempre de portas abertas. Eu não tenho aqui autoridade para falar em nome delas, mas sei disso, né, pelas tantas participações que nós temos aqui. Muito bem, nós teríamos mais alguma pergunta? Tá, eu vou só antes, eu vou encerrar, né, as perguntas, eram três, mas dado ao calor aqui, ainda vou abrir aqui para o senhor Guilherme, não é, que é inspetor-chefe da inspetoria de Almenara aqui no Baixo Jequitinhonha. O senhor quer falar primeiro, faz favor, Ayrton Novaes, da Itinga Mineração. Então faça a sua pergunta. Seja breve, então, 60 segundos. Ok. Novamente, uma boa tarde a todos. Levantar a bola aqui para o Ayrton, que, a meu ver, teve palavras louváveis aqui, eu te agradeço. Para mim, você foi, com respeito a todos os outros palestrantes, até o momento, a melhor palavra, a meu ver. Tá? Então, eu quero te perguntar, Ayrton, que essa questão, né, o lítio é a bola da vez, o grafite é um mineral muito estratégico, mas as rochas, elas são muito abundantes aqui nessa região nossa, certo? Eu que trabalhei para a Secretaria de Saúde em 21 municípios do Baixo,
rodava bastante, eu vi muita mina, vi muita pedra. Então, eu quero perguntar para você o seguinte, qual que é a sua visão de descoberta de novas minas, né, de granito, não só aqui no Médio, mas também ali no Baixo, na região de Almenara, e esse potencial e previsão de séculos para frente aí de exploração dessa riqueza? Muito obrigado pela pergunta. Aí, vamos lá, começar pela pergunta do Danilo, tá? A gente, como eu falei no início, a rocha ornamental é estilo roupa. Hoje todo mundo quer, amanhã ninguém quer mais. Então, Itinga, hoje nós temos apenas uma operação de lavra, tá? Então, infelizmente, a gente não tem nenhum convênio com o Instituto, tá? É, também porque o curso é novo e vejo como uma andorinha aí buscando aí essa turma que está formando. A gente tem aí com muito mais potencial de especialização e de busca de formação, a Sigma, a CBL, tá? E o grande diferencial nosso é que a rocha ornamental, infelizmente, ela é um conhecimento empírico. Tá? Apesar da engenharia direcionar, mas quem faz acontecer é o peão que aconteceu, passado de pai para filho, de colega para colega. É, as cavas estão todas aí. Um dia volta, a gente não sabe. Tá? Respondendo o Guilherme. Guilherme, a gente tem como eu falei, a gente tem aí um número aproximadamente mais preciso, em torno de 340 áreas registradas. Considerando que na rocha ornamental cada área é 1.000 hectares, a gente tem aí 340.000 hectares de rocha ornamental registrados ao longo do território nacional. Tá? Expectativa de buscar estrategicamente o que nós sabemos trabalhar, porém depende muito do mercado consumidor. Gente, agradecer muito aqui a presença de todos vocês ante essa quadra do tempo. Não é dizer que nosso próximo painel é infraestrutura e logística, desafios e soluções na infraestrutura para escoamento de minério e seus produtos no Vale de Jequitinhonha e Mucuri, portanto é muito linkado a esse que nós estamos encerrando agora esse painel. Eu queria muito agradecer ao Virgílio Vita, né, da Companhia Nacional de Grafite, ao Ayrton Novaes, da Itinga Mineração, nossos agradecimentos, ao José Luzimar, aqui, da Liet Ionic, a doutora Maria José Salum, da Sigma Lithium, e ao Glenn Gleuber, da Companhia Brasileira de Lítio. Dizer o seguinte, que nós convidamos outras mineradoras, como a Sam e a Atlas, né, que tiveram dificuldade de vir aqui, mas a expectativa do painel, acredito que ela fora atendida, né, com a presença brilhante aqui dos painelistas. Eu quero agradecer a todos, né, passar a palavra ao chefe do cerimonial para que dê os encaminhamentos em relação ao início do próximo painel, tendo em vista que são precisa e exatamente 12 horas e 59 minutos. Obrigado. Agradecemos ao mediador Josias Gomes Ribeiro, engenheiro mecânico. Agradecemos aos especialistas pela rica explanação e os convidamos para retornarem aos seus assentos no auditório. Ainda teremos, como já dito, o painel de infraestrutura e logística, o painel técnico e econômico e o painel político institucional. Agora, faremos o intervalo para o almoço e retornaremos pontualmente às 14 horas. Às 14 horas estaremos de volta aqui neste auditório. Temos dois restaurantes que podem atender aos senhores, o Paladar Mineiro e também o Cheiro Verde. Cheiro Verde, que está no trevo de entrada para Itinga, bem próximo ao portal
da cidade. O restaurante Paladar Mineiro fica na mesma avenida do portal de entrada para a cidade de Itinga. Lembrando que nós estaremos de volta aqui neste auditório pontualmente às 14 horas.